nessa onde eu vim te encontrar. Não tinha o pior lugar. Naquele posto, na conveniência, você tava lá. Comprando chiclete, duas cervejas e um cigarro. E tinha alguém do lado de fora esperando no carro. Será que não lembra mais da gente? Embaçou tudo, mas eu na frente enlouqueci naquela hora. Será que não pensa mais na gente? Envolve quando o bar. E você só entrou no carro e foi embora, senhora. Eu só mandei mensagem, amor, pra saber se tá tudo bem. Se não tá com saudade, eu tô. Me responde, o seu coração é de quem? Pode tentar fazer ciúmes que eu não ligo. A gente é caso velho, é amor antigo. Eu só mandei mensagem, amor, pra saber se tá tudo bem. Se não tá com saudade, eu tô. Me responde, o seu coração é de quem? Pode tentar fazer ciúmes que eu não ligo. A gente é caso velho, é amor antigo. Pode tentar fazer ciúmes que eu não ligo. A gente é caso velho, é amor antigo. Terminou, tá terminado. Cada um pro seu lado. Não precisa ligar mais. E só fui eu quem terminou. E quem foi largado, não espere. Eu segui a minha vida até seguir a dela, assim, ó. E no meio pro final, eu só ia pra onde ela tá. Cada beijo no rosto que eu trago, cada vez eu morria de raiva. E ela tava mais linda cada vez que eu andar. O ciúme não tava batendo, tava dando porrada, senhor. Eu implorei pra voltar. Ela me matou na unha. Diz que eu tava solteiro por nenhuma. Implorei pra voltar. Não me manda embora. Sou preso na sua vida, era só liberdade provisória. Vai ter que me aceitar de volta. Tá viciando outra boca como fez com a minha. Esse fio na barriga já me pertenceu. Ele só tá te olhando desse jeito porque ainda não te conheceu direito. Mas o fim dessa história é sempre o mesmo. Ela vai dar sorriso durante o beijo e você vai gostar. Deitar em seu peito, você vai acreditar. E vai te usar de um jeito que usou pra me ganhar. Pra se decidir sem explicar. Eu tô numa mesa com quatro cadeiras. Aqui já tem três enganados por ela bebendo, esperando a rasteira que você vai levar dela. Pra ficar tranquilo que a quarta cadeira te espera. Eu tô numa mesa com quatro cadeiras. Aqui já tem três enganados por ela bebendo, esperando a rasteira que você vai levar dela. E fica tranquilo que a quarta cadeira te espera. E não adianta se iludir, seu copo já tá cheio aqui pra te acudir.
E não adianta se iludir, seu copo já tá cheio aqui pra te acudir, pra te acudir. Bora. Gente, primeiramente, boa noite. Queria agradecer, né, o carinho de todos vocês, todo mundo que está ligadinho aí, né? Muito obrigado mesmo. É uma honra para a gente, né, nós músicos aqui, né, tá fazendo, né, esse projeto junto com a galera do Juntos Fazendo Bem, né? E assim, hoje vai ter muita diversão, daqui a pouco vai ter sorteio, né? O repertório está bem bacana, só de modas antigas mesmo, só moda boa que todo mundo conhece. Espero que vocês estejam gostando, seja bem-vindo, né? Uma pinga e uma pele, menino. Daqui a pouco eu vou entrar aqui num negocinho aqui para aquecer a voz. Por enquanto eu estou na água mineral, mas daqui a pouco a gente vai entrar aí com as músicas boas. Vocês vão fazendo o pedido aí de vocês, quem quiser, né? Tá bom? Tá tudo em aberto aí. Sinta-se em casa, né? Então é isso aí. Bora! Chama! E mais um comecinho de noite, eu me adaptando a essa nova rotina. Eu já falei pro coração, mexe com isso não, esquece essa mina. Vou seguir a vida, dá mais uma volta. E no primeiro canto em que eu encosto, em um barzinho aleatório, olha quem eu topo. Da mão caiu o cobre assim, ó. E doeu, e se doeu te encontrar assim do nada, a boca colada do outro cara. E doeu, se doeu, e a cada copo foi doendo mais, te fazer fingir que tanto faz. Chorei, mas não olhei pra trás. Mas o comecinho de noite, eu me adaptando a essa nova rotina. Eu já falei pro coração, mexe com isso não, esquece essa menina. Vou seguir a vida e dar mais uma volta. E no primeiro canto em que eu encosto, em um barzinho aleatório, olha quem eu topo. E da mão caiu o copo. Chorei, mas não olhei pra trás. E a cada copo eu doendo mais, te fazer fingir que tanto faz. Chorei, mas não olhei pra trás. Chorei, mas não olhei pra trás. Vamos começar agora a parte que eu mais gosto, né? Esse comecinho mesmo só foi para agitar, deixar a galera toda animada. Agora vamos entrar com uns modão broto aqui para você. Daqui a pouco tem um agradecimento a todos os apoiadores, patrocinadores que estão conosco, né? Daqui a pouco vou mandar um beijo para um cara de galera, um abraço para um cara de galera. E, gente, vamos doando, tá bom? Para quem não conhece o projeto, é só estar entrando lá no meu Instagram, tá? Tá lá no meu perfil, Juntos Fazendo Bem, quem quer conhecer o projeto. A gente tá aí aberto para cesta básica, né, agasalho, tudo que você puder doar. Aí vai mandando aqui para mim, né, quem tem meu número, quem não tem, vai mandando lá no Instagram pra gente tá mandando um alô, né, para ter esse feedback total.
Queria agradecer também agora ao Samuel, né? É, meu produtor, meu empresário, e agora que está tomando conta aí da nossa carreira e agora artística, né, Samuca? Shake Cell, né? Muito obrigado mesmo, Samuel. Cara que empenhou, ele juntamente com o Gabriel aqui, né, que tá tocando com nós também, de barba, falou, não, vamos fazer uma live, vamos fazer, o moço, você tá doido, eles têm, né, pandemia, esse negócio, eles, não, moço, tem que fazer, vamos ajudar e tal, eles correram atrás de tudo e estamos aqui. Hoje vai ser uma noite maravilhosa, como eu falei, daqui a pouco tem sorteio para vocês, vou tirar um tempinho para agradecer também todos os apoiadores, tá? Não vou esquecer de ninguém, toda a galera que ajudou, que empenhou, né, galera que ficou divulgando a gente, né, ixi, tem muita gente mesmo. Muito obrigado. E tem um número aí na tela, aí no meizinho da tela, né, para doação. Tem o PicPay aí, aí tá em tudo que vocês precisarem de formação, né? Tem aí na tela. Vamos de música? Conversar de menos e cantar de mais. Vamos às modas, hein, Marquinhos? Agora, bora, João. E ela ligou terminando, todo entre eu e ela, e diz que encontrou outra pessoa. Ela jogou os meus sonhos todos pela janela e diz pra eu entender, encarar uma boa. Como se meu coração fosse feito de aço, pediu pra esquecer os beijos e abraços e pra machucar. Aí ela brigou comigo e disse em poucas palavras, por favor entenda, o seu nome vai ficar na minha agenda, na página de amigo. Como é que eu posso ser amigo de alguém que eu tanto amei, se ainda existe aqui comigo tudo dela e eu? Não sei o que é que eu vou fazer pra continuar a minha vida assim, se o amor que morreu dentro dela ainda vive em mim. E ah, como eu quero te encontrar loucamente, estou sozinho procurando você. E como eu quero te abraçar loucamente, olhar dentro dos seus olhos e dizer, não vivo sem você. Ei, nós não vivo não. Vamos carregar assim, uma moda boa. O tempo passa, cai a noite, um dia vem. Tentei fingir, mas não dá pra esconder. Aê, eu sonhei com as noites claras, meu amor. Provei seu beijo, magoei minha dor. Tentei te esquecer. Pensei que fosse mais forte que esse amor, oh, minha paixão. Sou eu. Por mais que eu queira disfarçar como estou, o meu coração se nega a aceitar. Passo o tempo, eu não esqueço de te amar. Passo o tempo, eu não esqueço de te amar. Gente, vamos mandando aí agora uns alô aqui, galera que tá doando. Vou dar uma olhadinha aqui agora para vocês. Gente, a galera da Pelada do Arnaldão, galera tá se empenhando demais aí para doar. É, daqui a pouco eu vou falar
o Tobas vai mandar aqui para mim. Tá bom? Um beijão para você, Matheus, meu fisioterapeuta. Vai estar mandando para mim a galera que está doando o nome e vou falar a quantidade de cesta básica, tá bom? Gente, vocês estão gostando aí? Como é que é? Como é que tá? O som tá bom? Tá bacana? Vai dando esse feedback aí para nós. Gente, vou agradecer aqui também a pessoa também mais importante, assim, que sem, nós tava sem espaço para fazer. Chico, Chicão, muito obrigado, querido. Cara aí, seu filho Yuri, bacana. Yurão, muito obrigado. Yuri Figueiredo, né? A gente tá fazendo essa live aqui, nessa casa maravilhosa dele. São pessoas maravilhosas. AV Pedras e AM Pedras. Será que dá para pegar essa pedra bonita aqui? Dá? Foca nessa pedra. Isso aqui, gente, olha para você ver. Olha que trem mais bonito. Dá vontade de levar lá para casa. A gente devia doar, Chico, um trem desse bonito para mim me decorar lá em casa. Depois. Ixi, maninha é dodar, né, mãe? Galera tá falando assim, eu sonhei com essa pedra, moço. Sonhei essa noite com essa pedra aí. Cheguei a chorar aqui, eita doido. E aí queria agradecer também galera aí da Tex Media que tá fazendo essa filmagem, toda a galera, pessoal bacana, Marcelo e companhia. Vou falar o nome também daqui a pouco para vocês. Vou pegar o celular aqui para dar um alô. Espero que você esteja bebendo em casa, tomando uma. Todo mundo em casa nessa quarentena, né? Peraí, só um minutinho. Beleza. Vamos falar aqui, galera da Tex Media, ao Raul, ao Marcelo, ao Christian, ao Jeff. A galera que está apoiando também a nossa live, que é o Norton, o Brunão, Recorra, Igor Xavier, juntamente com o Tulhão. Um abraço para vocês aí, tá bom? Muito obrigado mesmo, galera que apoiou. Shake Cell, Deck Bar, alô, Vaguinho Leão e Igor. Tamo junto, Iguinho, viu? Valeu, muito obrigado pelo apoio, tá bom? Manda aí, Samuca, mais galera aí pra mim, no WhatsApp, por favor. Gente, lembrando que a gente tá aqui respeitando todas as normas, né, que da OMS e que a prefeitura também colocou, que a gente, né, tá com as pessoas aqui ideais, né, que são as pessoas certas pra gente... né, tá fazendo essa live, tá passando tanto áudio e visual para vocês. Galera Tex Media, tá todo mundo aqui de máscara, né, por trás das câmeras. Não extrapolamos as 15 pessoas, tá bom? É só a galera aqui, a gente da música, a galera que tá filmando, né? Então, assim, a gente tá respeitando, tá todo mundo de máscara aqui, álcool gel tem para todo lado, né? Então, assim, é importante a gente respeitar esse decreto, porque às vezes as pessoas estão achando que tá fazendo lá, tá fazendo baderna, bagunça, não sei o quê. Não, gente, essa live aqui é totalmente beneficente, tá bom? É uma live solidária para estar ajudando pessoas da nossa região, da nossa cidade que precisa. E aqui só está realmente as pessoas que precisam estar no local, tá bom? Muito obrigado mesmo. Mandou aí, Samuca, para nós? Alisson do Bela Vista, top mais variedades. Tiagão do vôlei. Célia Itabira, né, do vôlei Suco Natura. Mandar um alô também para a galera lá do Boa Vista, da loja Mulher Moderna, Baia Veículos Manaus, Farma Drogas Manaus. Um alô para toda a família do Rio do Prado. Ixi, a família aí, todo mundo tá ligado. Então, assim, tem a galera daqui também da ACP Consultoria, e Ana Carolina Ramos, tá doando uma cesta básica, né, também. Luana Rameira de Tarumirim, gente. Tarumirim. Tem mais alô aí? Vai mandando para mim, tá bom? Gente, nossa live tá até internacional. Galera, da onde é? Tá vendo? Doguepi da Argentina. Lucão exposto. Lucão acabou de ter um filho, moço. O menino chama Theo. Mas graças a Deus saiu a cara da mãe, que saísse a cara do pai. Ah, Maria. Lá dos Estados Unidos, moço, assistindo nós. Tá ligado lá para nós. Gente, a gente também tá no Face da 98, tá? Muito obrigado. E a Rádio 98, todo o apoio, viu? Todo mundo aí que ajudou. Vocês estão vendo aí que tá passando aí na telinha suas aí, a galera que tá apoiando. Vai mandando aí. Alô, Matheus, vai mandando a galera que tá doando cesta básica pra mim tá falando um alô aqui do Arnaldão. Shake, tem mais alguém ou pode ir de música? Pode? Conexão Lanches. Gente, daqui a pouco vai ter sorteio, viu? Lá da Shake Cell.
Oi? Gente, vou dar uma levantada aqui agora, vocês me veem melhor. Vou deixar por conta aí dos meus músicos aqui agora. Quem não conhece, na sanfona, tá aí meu grande produtor também, Júnior, na sanfona, né, Júnior? Marquinhos é o cara que me ensinou tudo de música aí, desde os 9 anos de idade, tô com o Marquinhos. E Biel tá aí na percussa mandando, T-Barba. A gente vai fazer um sorteio de T-Barba também, viu, gente? Para vocês, viu? Vocês vão mandando para mim um alô, a cesta básica para mim tá falando aqui, beleza? No WhatsApp, gente? Tá bom? Então bora sim. Bora de música. Daqui a pouco eu vou entrar nessa cachaçinha aqui. Vamos tomar uma coroninha. Hoje tem de tudo aqui. Pra quem não sabe, nossa live aí, ó, porque que fala aí, ó. Na pele, uma ping e uma pele. Dá pra pegar aí, ó. A pelezinha, um torresmin, né? A cachaçinha farrama. Farrama você encontra na mercearia Cordeiro. Tá bom? Tijão, um abraço. E paguei. E eu assumo, eu admito que foi ilusão. E do meu coração te magoei. Fiz exatamente o que devia pra te ver chorar e me ver chorar. E não sei se te imploro de joelhos o perdão ou se te deixo ir. Mas eu vou tentar te consolar, tentar me redimir de um erro, uma loucura dessas que a gente faz. E bora um gole a mais. E foi nessa hora que eu me vi ali sentado, feito morto e sem reação. E você na minha frente docemente me estendeu a mão e com os olhos cheios d'água disse que foi covardia o que eu fazia. E foi embora, foi levando a minha paz, o meu sorriso, e desapareceu. Eu já não sei mais o que faço dessa vida, já não sou mais eu. Mas se tiver um jeito, me perdoa. Pelo amor de Deus. Bruna, menino! Segura assim. Gente, queria mais uma vez deixar um abração pra toda a minha família que tá assistindo, minha mãe, minha irmã, um beijão pra vocês, também lá de casa, minha cachorrinha Bel, toda a galera que ajudou. Hoje é dia de a gente se sentir em casa, vou tocar de tudo, moda. Vixe, Maria, tem coisa boa pra vocês, né? O que eu fazia e foi embora. Eu já não sei mais o que faço dessa vida. Eu já nem sou mais eu. Se tiver um jeito, me perdoa. Pelo amor de Deus. Segura, menino. Um abraço pro grupo aí, nós dos mídias, galera. Queria que todo mundo estivesse aqui, moço, mas infelizmente, com essas normas, né, a gente está evitando. Por isso que todo mundo que está aqui é só as pessoas essenciais. E a gente tá. Vamos mandar um alô aqui. Gente, tem seis cestas, que isso? Ah, Maria, nem comecei a beber, já estou falando errado. Seis cestas básicas, né? Do Breno Metzger, irmão de Brunão.
Viu? 10? Aumentou para 10? Vixe, 10. Muito obrigado, viu? Breninho, viu? Muito obrigado mesmo. Toda a galera que está doando. Matheus, vai mandando a galera aí do Arnaldão, por favor. Nasli, beijão. Está assistindo diretamente lá do Rio de Janeiro. Né? Doutor Eberton também, advogado. Toda a família Lauá, viu? Um abração para vocês. Muito obrigado. Pedrão, P da Unimed. P, vamos tomar aí, P. Vaguinho do grupo Mentiraiada. Ô, Vaguinho, faz o seguinte, faz a listinha aí pra mim, moço, a lista da galera que for doar a cesta básica, manda aí pra mim, por favor. Gente, galera do Arnaldão aqui, ó, Gustavinho, Henrique, tia Dina, tio Toninho da Pelada do Arnaldão estão doando 4 cestas básicas. Henrique falou que a barriga de tio Toninho cresceu mais que... Gente, nessa quarentena não tem jeito não, a gente bebe, engorda, tá complicado demais. É, Rômulo Antino de Camacã, Rômulozão, beijo pra você, querido. Tá doando um fardo de macarrão e um de feijão. Center Shop Magela, presentes. Ivana Magela, Rafa, muito obrigado, viu, Rafa, o Thiago Barreiros, toda a família, viu, uma cesta básica, tá bom? Muito obrigado. Gente, mandar um beijo também pro meu grupo lá da Vitória da Conquista, galera lá de Odonto, tá bom? Dos originais, muito obrigado, viu? Presente de cada um de vocês. É, gente, mandar um abraço. Chico disponibilizou essa casa aí para nós, maravilhosa. É, ele botou a galera de Manaus toda para assistir. Essa pedra maravilhosa, que eu sei que no final da live eu vou levar, sair carregando esse trem lá para casa. Vou chorar até ele falar, não, moço, leva esse trem, leva. Viu? Gilbertinho sai do chão, toda a galera. Quem mais doou mais duas cestas básicas? Igor e Letícia, Igor Xavier, que também entrou aí com o Recorra, junto com o Tulhão, para estar tá fazendo essa live. Damaris também, minha prima, toda a galera de Vitória da Conquista, minha família lá, né? Tá bom? Minhas tias, meus tios, todo mundo, meus primos, tá todo mundo ligado, graças a Deus, viu, gente? Tá todo mundo doando, viu? Um alô pra meu tio Tony, minha tia Dalva também. Tô esperando a cesta básica daí, viu? Renatinho, vixe Maria. Pedro também! Tô chegando toda hora aqui, gente, doação, graças a Deus. Pedro vai doar uma cesta básica pra nós. Valeu, Pedrão. Viu? Pedro é chegar de Marquinhos também. Bora uma antiguinhazinha aí pra nós, Marquinhos. Convite de casamento, o povo tá pedindo. Dá um dó aí pra nós. Se fosse um sol e a lua dividindo o mesmo céu, amor desabrochar, se desejar, uma joia cobiçar, o mais lindo dos troféus. E eu fui seu guardião, eu fui seu ombro amigo, mas não sabia que comigo por ela carregava uma paixão. Vou ali desabrochar, se desejar, e me sentindo tão sozinho no calor do seu abraço. Os ciúmes, a gente quando não se assume, fica chorando sem carinho. O tempo passou e eu não sofri calado. Não deu pra tirar ela do pensamento. Queria dizer que estava apaixonado e recebi o convite do seu casamento. Com letras douradas e um papel bonito, chorei de emoção quando acabei de ler. No cantinho rabiscado no verso, ela disse: meu amor, eu confesso, estou casando, mas o grande amor da minha vida é você. Chora, menino.
passou, eu não sofri calado. Não deu pra tirar ela do pensamento. Eu ia dizer que estava apaixonado. Eu recebi o convite do seu casamento, com letras douradas e um papel bonito. Chorei de emoção quando acabei de ler. Lá no cantinho rabiscado no verso, e ela disse: meu amor, eu confesso, estou casando, mas o grande amor da minha vida é você. Estou casando, mas o grande amor da minha vida é você. É você. Faça o tenido menor aí pra mim, Marquinhos. Tirei esse negócio aqui. Bota aí pra trás aí pra nós. Isso aí. Bota o pedestal atrás de ela aí. Agora? Minha vida e o meu mundo são vazios sem você. Vamos mandar essa daí. O povo tá pedindo demais declaração de amor. Vamos ver se dá vazio aqui. Galera, gente, vai mandando pra mim, que senão eu fico perdido, tá bom? Bora. Minha vida e o meu mundo são vazios sem você. Nosso amor foi tão profundo, impossível te esquecer. No meu corpo tem as suas digitais, a jaqueta jeans, um beijo de... Daqui a pouco eu começo, Xê. Estou tentando te esquecer. Volta que eu te amo em luzes de neon. Hoje eu encontrei no carro um bilhete de motel. Minhas lágrimas molharam o pedaço de papel. São retratos, vídeos, tapes e postais. É uma confissão na capa de um CD. E essa música que eu canto, fiz aos prantos com saudade de você. E você vai ouvir minha declaração de amor. E onde você estiver, eu vou. E você vai saber, e das ondas no rádio ou na TV, que eu amo você. E você vai ouvir minha declaração de amor. Onde você estiver, eu vou. E você vai saber, e das ondas no rádio ou na TV, sem você. E que eu não existo sem você. Sem você.
Gente, eu vou tomar uma aqui agora, vou começar os trabalhos. Pode vocês começarem em casa já? Como é que é? Vocês já começaram a tomar uma. Tem a galera de Candiba também. Beijo pro meu amor, Itana, tá todo mundo reunido, toda a galera lá, né? Tem Moisés também, toda a galera. As meninas tá tudo reunida lá em Candiba, longe demais, gente. Viu? Família toda lá, Dendezinho. Beijo pra você, querido. Tá bom? Itana ajudou eu, junto com os primos dela, pra tá fazendo as artezinhas, as brincadeiras. O Thiago Barreiros também entrou nessa, né, Thiagão? Tá fazendo as coisas juntamente com o Tauan também. Todo mundo viu que a gente tava fazendo uns treinos, umas brincadeirinhas lá, bacana. E eu não poderia estar deixando de agradecer. Galera de Odon também, beijão pra vocês. Mal Mentiraiada, SPC, os mídias, né? Pela do Arnaldão, todo mundo. Bora assim, ó. Já tentei te convencer de tudo quanto é jeito. Antes que o mundo desabasse inteiro de uma vez. Fiquei perdido sem você no meio de um deserto. Me perguntando se ainda sobreviverei. Meu sofrimento sem você ficou tão triste e vazio. Já percebi que sem o seu amor eu não renascerei. Porque a saudade está quebrando o que resta na minha ilusão. Preciso juntar os pedaços dentro do meu coração. Por isso eu juro que eu deixaria tudo se você ficasse. Meus sonhos, meu passado, minha religião. Depois de tanto tempo nos seus braços, passando no silêncio dessa solidão, não sei o que eu faria. E desejo as loucuras, tantas fantasias. E nada tenho a perder. E diz pra mim o que mais você quer da minha vida. Chora! Alô, Dil! Dil tá lá diretamente do Goiás, lá da terra que eu gosto. Distrito Federal ali, tá, fez uma divulgação brava pra mim, né? Você que gosta desses modão, né, Dinho? Tô esperando você aqui no Tchau Tchau, papai. Nós tomar uma, tomar as modas, comer uma pele. Meu sentimento sem você ficou tão triste e vazio. Já percebi que sem o seu amor eu não renascerei. Porque a saudade está quebrando o que resta da minha ilusão. Preciso juntar os pedaços dentro do meu coração. Por isso eu juro que eu deixaria tudo se você ficasse. Meu sonho, meu passado, minha religião. Fugindo dos seus braços, deixando o silêncio do meu coração. Eu não sei o que eu faria. E desejo as loucuras, tantas fantasias. E nada tenho a perder. E diz pra mim o que mais você quer da minha vida. Gente, essa banda é maravilhosa. Os caras é entrosados demais. Ave Maria, menino. Gente, eu vou abrir o Marquinhos. Marquinhos tem uma chave aqui no carro. A chave do carro tem o kit de cerveja aqui. Tem um abridor, tem tudo aqui, né, Marquinhos? Abre um pouquinho pra nós aqui, mano. Aí, ó, ele tem a chave, ele tira a corda com a chave, coloca a cola com a chave, vai pro cerveja, aqui é tudo. Tira gosto aqui, gente, é realmente uma pinga e uma pele. O que nós estamos comendo, um torresmin, tomando uma, como é que vocês estão em casa aí? Vou botar aqui no meu carro, chama uma aguela, gente. Não aguento. Tava doido. Ô, Shake! Vai mandando aí no PV a galera que tá doando pra mim. Esse número que tá aí é seu, é? Que a galera tá mandando? Gente, vai enviando pra esse número que tá. Vai passar aí na tela e agora, ó.
o número da doação, porque está congestionado o WhatsApp aqui. Então, assim, às vezes eu posso estar esquecendo de alguém, né? Igor Java, da Safra Material de Construção, né? E da Pela do Arnaldão, também está doando uma cesta básica. Viu? Muito obrigado. Ronaldão, muito obrigado. Yuri, mandar um alô aqui para Global VIP, direção de Cássio e Rick. É isso mesmo, Yuri? Yuri Figueiredo está assistindo a gente também. Muito obrigado, Yuri. Deixa eu confirmar aqui numa mentiraiada a galera que está doando. Ô Vaguinho, confirma para mim aí. É você, Cacata, Maikson, Moisés, os meninos que tocam comigo lá em Conquista. Vilker, no caso aí são quatro cestas básicas do Mal Mentiraiada. Mandar um beijo aí pra minha mãe e minha irmã também que tá assistindo, viu? Daqui a pouco eu chego em casa, viu? Mãe, coloca os cachorros para dormir que hoje eu vou chegar o Ivan aí dentro de casa. Alô? Shake, tem mais loja aí? Vamos ver aqui. Amanda Almeida, diretamente da Rússia. Falou aí, né, Sheik? Ixi, gente da Rússia, dos Estados Unidos, vem na gente, Lucão, da Argentina, né? Eliana Dilmo, família Neumann, cesta básica também, né? Loja Joy Story. Está doando também duas cestas básicas. Em breve, né, a loja física da Joy Story, lá no Pátio Magu, viu? Abração, Joe e Joyce, viu? Gente, tem um barzinho perto de casa que o cara não perdoa, dizendo que já ligou a TV lá. Alô, Zequinha? Daqui a pouco eu vou chegar aí para tomar o litrão. A saideira vai ser aí, viu, Zeca? Tá bom? Gente, meu grupo de pediatria aqui tá bombando. Armaria, beijo, Patrícia. Beijo, Milena, tá bom? Muito obrigado, todo mundo aí. Galera do grupo de odonto, eu não vou falar não, um por um, porque senão, né? Você tá doido. Nasli, beijão para você aí. Global VIP, Cássio e Rick, é isso mesmo, Yuri? Confirma para mim, por favor. Lá de Rio do Prado. Começou a fazer frio já? Lembra que você está equipado, minha jaqueta está ali, daqui a pouco eu vou estar aquecendo aqui na cachaçinha mesmo. Né? Tá fazendo. Eu e Marquinhos estamos bebendo aqui, gente. A gente está nem sentindo frio. ACP Consultoria, Ana Carolina Ramos, família toda lá está doando. Gente, muito obrigado mesmo, viu? Vocês estão ajudando demais, demais. Toda a galera, né, do conselho lá de Odonto, toda a coordenação, Sarita e todos os professores, né? Lá da Fainó, que estão assistindo lá na nossa também de Vitória da Conquista. Tá bom? Alô, Miltim? Miltim mandou uma foto para mim que tá me vendo também, tomando a cachaça. Gente, tá chegando doação demais, Ave Maria. Tá doido, graças a Deus, é isso mesmo. Vamos uma boa aqui. Uma antiguinha, Rafa, você que pediu, querido, tá no repertório também. Vamos mandar ela aqui para você, tá bom? Daqui a pouco, gente, vai ter umas brincadeirinhas. A partir de que hora, Sheik, que é o sorteio? 9? 9 horas? Beleza, então. A partir de 9 horas... Vai ter aí. Bora de música? Daqui a pouco eu mando mais alô, gente que tá doando, todo mundo, tá bom? Bora. Isso. Nasli, já falei aqui, não falei? Rômulo, Camacão, Far de Macarrão, Far de Feijão, Dr. Eberton, toda a família lá, Lauá, que tá assistindo a gente. Diretamente do Rio de Janeiro. Tiago, policial penal do GETAP, do Presídio Teoflotone, está doando uma cesta básica. Muito obrigado, viu? Pedro Samuel, do Depósito Amigão Matéria de Construção, lá do Bela Vista. Muito obrigado. Vai mandando aí, Sheik. O número tá aí, viu, gente? Vamos aqui de música agora, né? Tocar meus olhos e que me deixa louco, um louco sonhador. E ela tem um jeito lindo de tocar no corpo, ai que me deixa louco, um louco sonhador.
E ela sabe me prender como ninguém. E tem seus mistérios, sabe se fazer como ninguém. E meu caso sério, de tocar nos olhos e me deixa louco, um louco sonho duro. E ela tem um jeito lindo de tocar no corpo, ai, me deixa louco, um louco sonhador. Oh, oh, oh. E ela sabe me prender como ninguém. E tem seus mistérios, sabe se fazer como ninguém. E meu caso sério, uma deusa, uma louca, uma feiticeira. Ela é demais, quando beija minha boca e se entrega inteira. Meu Deus, ela cantar aqui outra antiga aqui pra vocês. Vocês estão gostando, hein? Negócio, nós é assim mesmo. Vamos mandando só as antigas que machuca, que maltrata. Dá um Fá maior aí, Marquinhos. Talismã, Leandro Leonardo. Sabe quanto tempo eu não te vejo? Cada vez você distante, mas eu gosto de você, porque sabe, eu pensei que fosse fácil esquecer seu jeito frágil de se dar sem receber. Só você, só você que me ilumina, meu pequeno talismã. Como é doce essa rotina de te amar toda manhã. Nos momentos mais difíceis, você era o meu divã. Nosso amor não tem segredo, sabe tudo de nós dois e joga fora os nossos medos. Diz pra ela, diz pra ela aparecer e vai saudade ver se toca a minha solidão por ela.
saudade vê se toca a minha solidão por ela pra valer o meu viver. O meu viver. Cuidado, menino, gente. Se você souber um medo que eu tô de cair nessa piscina, passar a vergonha que Ludmilla passou. Dá para mostrar? Mostra. Ó, pra você ver aqui. Esse eu dou um passo em falso aqui, por isso que eu tô maneirando na bebida. Senão eu viro mesmo também. Uau, o povo tá fazendo a aposta. Não sei quanta cesta básica eu pulo na piscina. Se vocês souberam o frio que tá fazendo esse tal flotão, gente, vocês não falavam isso comigo, não. Aqui, ó. Tem piscina atrás, tem hidromassagem. Na frente tem hidromassagem atrás. É onde eu dou um passo pra frente, eu posso cair pra trás também. Por isso que eu tô maneirando na bebida. Porque senão, ó, a live fica cheia de visualização, porque eu caí nesse trem da imagem aqui na piscina. Ou então, ixi Maria, os povos já tá preparado, o povo tá tudo com medo. Toda hora que eu levanto, eu já prendo o pé aqui. Porque senão, você tá doido. Faz um trem desse. Gente, galera da Siga Publicidade, meu empresário Samuel, muito obrigado. Galera do Deck Bar, Shakesel, né, Tex Media, todas as pessoas que estão aqui para estar fazendo essa live maravilhosa. Lembrando que a gente está seguindo as regras aqui, viu, gente, da OMS. Tem álcool gel. As pessoas que estão aqui são as pessoas essenciais, né, tá participando dessa live. E assim, ó, como eu falei, quem não conhece o projeto é só estar entrando lá no meu Instagram, viu? Beijão para todos vocês, todos os meus grupos aí, os mídias, SPC, galera do Arnaldão, galera de Conquista, né? Minha família de Conquista, tá todo mundo vendo lá. Tem gente dos Estados Unidos. Alô, Lucão, viu? Theo, manda um beijo pro Theo aí, graças a Deus puxou a mãe. João, viu? João Kikugawa, tô esperando aí sua doação também, viu, querido? Tá bom? Deixa eu ler mais doação aqui. Viu? Deck Bar, Iguin e Wagner Leão. Vou ler aqui mais do Shakesell. Família Figueiredo, Rio do Prado. Viu? Tamo aí, tamo esperando as doações. Raimundo Detetive, Guerreiro do Corte, uma cesta básica, muito obrigado. Pedro Samuel, do Depósito Amigão, material de construção, Bela Vista. Viu? Mais duas cestas, bom demais. Família Shakesell, Atalé e Carlos Chaga, já, gente, vai ter a promoção do Boombox, um Power Bank, um Mi Band 4. Viu? A gente vai estar sorteando a galera. Ô, Shake, já tá preparado? Ih, já estão preparando para tá rolando. E eu vou cantar mais umas musiquinhas, daqui a pouco tem. Viu? Renata Gomes, do Espírito Santo, né? O Shake mandou um abraço. Pessoal que não tem PicPay, gente, fazer doação pelo número 33-9914-0860. Índio do Vôlei, Bai Mercearia Zecas também tá fazendo uma doação também, né? De cesta básica. Tá bom? Zequinha acabou de doar, né? Uma cesta básica. Tem um número aí, gente. Vamos mandando. Um alô pra toda a família Alves, né? Itana, beijão pra você. Reuniu Itana, gente. Tá lá no Candiba. Reuniu tudo pra mim lá. A galera toda lá tá me assistindo, viu? Beijão. Falou que tá lindo, viu? Mas você é doido. Não tivesse. Bruno e Carol, muito obrigado, né? Toda a galera aqui tá doando. Gente, deixa eu ver aqui que tem mais. Tem uma pessoa aqui que tá. Isis, filha de Secão, um beijo. Beijo pra sua filha, Isis. Galinho de Aracaju, gente, nossa live tá internacional, nacional. Chico, a galera lá de Manaus, como é que tá? Manda o nome do pessoal lá. AM Pedras, quem? Bahia Veículos. Tô esperando a doação da galera de Manaus. Vai mandando o nome pra mim. Viu? Farma Droga também, beijão. Chico, eu tô aqui para agradecer você pelo espaço, toda a sua família maravilhosa, ao Yuri, a sua esposa, tá bom? Muito obrigado por estar cedendo esse local maravilhoso aqui pra gente estar fazendo a nossa live. Quem? Pessoal de Manaus, tô esperando. Chico tá esperando o WhatsApp pra estar mandando pra mim, gente. Que a galera aqui no WhatsApp tá, meu Deus do céu, tá uma loucura. Galinho de Aracaju tá doando três cestas básicas. Beijo, Galinho, saudade pra você. Garoto, muito obrigado, viu? Rubens, beijão pra você também, né? Gente, mandar um alô novamente aqui. Eu mandei um alô pra toda a galera, né? Pro conjunto de professores de Odonto, né? A Patrícia, que tá ligadinha. Tenho certeza que tem também mais gente. Tem Sari, tem Karina, tem o Miltinho. Beijo, Patrícia. Tem a Tamara, beijo, Tamara. Seu eterno monitor tá aqui, viu?
Tá todo mundo aqui, graças a Deus, tá todo mundo ligado, tô esperando suas doações. Beijo, Pati. Hoje eu não pude estar presente na aula, mas você sabe, né? Foi por uma boa causa. Como é que é o sorteio? Manda aqui no WhatsApp para mim, por favor. É, daqui a pouco tem doação. Manda aí, Sheik. Moisés está pedindo a caixa aí. Vou convidar o cara que disponibilizou a casa aqui para nós. É um grande amigo nosso, né, parceiro, que ajudou. Eu vou chorar, gente. Ó, uma pedra maravilhosa. Isso aqui é diretamente de AV Pedras. AV Pedras Preciosas. Vou até guardar meu celular. Dá para focar nessa pedra aqui? Olha que pedra maravilhosa. Eu vou levar esse trem lá para casa. Alô, mãe! Mãe, vou levar lá para casa. Eu vou chorar, moço. Isso aqui, a esposa de Chiquinho me mata se eu levar isso aqui. Que esse trem aqui é preço. Você tá doido. E ela colocou bem na pontinha aqui, moço. Tem de cair. Isso aqui não pode nem tomar sol. Esse trem aqui é... Você tá doido. Vamos lá, Chico. Damião. Doutor Damião. Doa alguma coisa aí, meu velho. Tô te esperando sua doação aí, cara. Bahia Veículos. Ei, Bahia. Doa para nós aí, meu irmão. Não é para mim, não. É para as pessoas que estão necessitando, meu irmão. Damião, Valdeci, meu querido, doa alguma coisa para nós aí, meu irmão. Ei, um abraço aí para aqueles netos seus aí, viu? Os netinhos seus aí, todos. Um abraço para todo mundo aí. Bahia, manda, você não sabe doar não, mas manda a Fernanda doar aí que ela sabe, viu? Doa para nós que nós estamos necessitando aqui, o Vale do Mucuri tá necessitando de uma doação de Manaus aí, viu? Um abraço para vocês aí. Aquele abraço, garoto. Valeu, Chico. Muito obrigado. Chico, vou fazer igual o César Menotti, viu? Vou chorar nessa pedra. Sua mulher vai me matar, menino. Se eu pegar esse trem. Esse trem aqui, AV Pedras, você só encontra na AV Pedras, AM Pedras, viu, Chico? Muito obrigado, viu, querido, mais uma vez, toda a sua família, a família do Yuri Figueiredo. Um abraço, viu, querido, meu amigão. Tá formando também. Bruno Metzger, todos os doutores. Queria mandar também um alô pro doutor Narcísio, que está assistindo nós. Alô, Narcísio. Gente, vamos doar aí, ajudar nosso projeto maravilhoso, tá bom? Muito obrigado mesmo. Ô Pedro. Oi. É o seguinte, está rolando um desafio aí. Como é que é? Eu não sei como é que tá as atuações das cestas. Eu vim falar o seguinte, me parece que chegar em mil cestas, parece que cai na piscina, uma coisa assim. Não foi fala isso comigo, não. Eu não mil? Sei, eu não sei como é que foi a questão aí, velho. Tá rolando. Vocês estão querendo me quebrar nesse vídeo do teoflotone. Quantos graus tá fazendo teoflotone? Olha ali pra mim, quem tá dizendo lá aí. Gente, a piscina aqui tá saindo fumaça. É um desafio, né? Essas corzinhas aqui tá me deixando doido já. Vermelho, azul, verde, piscando, eu tô bebendo aí. Esse... Vou mandar um alô aqui pra Sofia, neta de Marquinhos. Né? E Duda, beijão. Meu violonista estourado. Marquinhos tá em todas as lives, gente. Marquinhos é tipo Ronaldinho Gaúcho. Do nada ela aparece assim numa live. Vocês nem esperam. Do nada, assim. É o rei das lives. Juntamente com meu produtor estourado aqui, Juninho. Juninho, tudo que eu canto, meu som acompanha. Eu falei, pronto, homem acompanha. Tá bom? Dá um si maior aí, chega de conversar e vamos cantar, né, minha gente? Sim, ó. E você fala por aí que não me ama. E você jura que já não sente mais nada. Mas a noite é pesadelo em sua cama, solidão na madrugada. E telefone na parede desligado. O meu nome e sua agenda rabiscado. São sintomas de amor mal resolvido, de amor mal acabado. Olha essa parte aqui, ó. Você deita mais sem sono. Beijo, Conar! Vamos tomar aqui. Age tudo pra caminho, não adianta. E tá morrendo de orgulho. E não vem me pro. Sai do sofá de casa e canta comigo assim, ó. E quem esqueceu não chora. Quem chora ainda lembra. E quando se esquece rasga. E não se rabisca.
quando se esquece ama, e é que ainda me ama. Chore. Aô, tchê, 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 tchê. Sai, cachorro! Ihu! Ah, Maria! Assim. E você deita, mas sem sono se levantar. Faz de tudo pra dormir, não adianta. Tá morrendo de orgulho e não vem me procurar. E quem esqueceu não chora, e quem chora se esquece, não se rabisca ainda. E quem esqueceu não chora e nem rola pela cama. E quando se esquece, e é que ainda gente, Patrícia tá pedindo a música. Paty, beijão, pedindo a música. Eu nem sei essa música aí, Paty. Mas vou mandar uma pra vocês aí, tá bom? Toda a minha família lá de Conquista tá assistindo. Beijão pra vocês, meus tios, minhas tias, todos os meus primos, tá todo mundo ligado lá na Vitória da Conquista, na região maravilhosa, gente. Faz um frio danado, vocês não têm noção aquela cidade. E eles estão querendo que eu pulo nessa piscina aqui, não dá certo, não. Então aí daqui a pouco eu vou. Tá fazendo, ver quantas cestas básicas nós tá juntando, todo direitinho. Gente, família Chexel, Ataleia Carlos Chagas, Pedrinho, Renata Gomes, né? Pessoal do PicPay, Mercearias Baca, Chica, em nome da Telnet, internet fibra ótica, duas cestas básicas. Fala com o Pedrinho, que é João Potete, o dele. Ô João, a farrama tá aqui, tio João. Tá aqui, ó, daqui a pouco eu vou entrar nela aqui, tá bom? Viu? Deixa eu ver aqui, Matheus, o que você tá mandando para nós? Silvinho do Bradesco Financeira, da Pelada do Arnaldão, tá doando duas cestas básicas. Ricele Pizzaria Itália e Fernandinho da Pelada do Arnaldão, tá doando uma cesta básica. Bruno Papelaria Destaque, diretor da Pelada do Arnaldão, uma cesta básica. Tudo Arnaldão. Essa pelada é potência demais. 3 anos, gente, de Automóvel Clube. 3 finais e 2 títulos. Matheus é o zagueiro mais atrasado que tem. Fala aí, Shell. É Shell que conhece. Né? Um beijo aí pra Kaline Morbeck, meu primo tá mandando. Eu sou chorão mesmo, tô doido pra levar essa pedra pra casa. Já é tarde, é quase madrugada. Entrei bonito demais. Por você é o pensamento a insistir, que eu não doei direito. Só liguei pra te dizer que eu te amo. Nos momentos mais felizes que passamos, já chegou e vai dormir junto comigo. Assim, ó. E eu dormi sozinha, estimei meus lençóis. Abrace o travesseiro e pense em nós. Na missão de amor senti o seu calor. Oh, oh, oh. E vai, agora posso sair, posso chorar. Agarra, vivendo a paz desse amor. Chora bonito agora pra mim, João. Vamos fazer essa galera de casa pra chorar. Essa quem não chora faz bico. Quem não chora faz bico nessa uma música dessa. Saca! Ah! Eu só liguei, eu liguei pra te dizer que eu te amo. Nos momentos mais felizes que passamos. E vai morrer junto comigo.
asada que cuide virar pra mim. Suas mãos a me apagar, sentindo a paz desse amor. Uma pinga e uma pele. Aqui. Ô, Tijão Paté. Barrama tá no jeito aqui. Acabou. Continua no Mi aí. Vamos ver se dá esse aqui, ó. Vou fazer uma música aqui, vou até colocar. Que essas músicas aí, como eu falei, é mais alta que Gol de Girafa. Eu tenho Peraí, go. Vamos ver se dá pra fazer essa daqui. Gente, não me liga, gente. Pelo amor de Deus, não faz isso não. Que o celular tá aqui pra gente tá recebendo doação. Rafa, beijão pra você. Rafa, tô esperando sua cesta básica, viu? Sheik Cel, Carlos Chagas. Já tem ganhador, Sheik? Eita. Caramba, hein? Que isso? Grupo Farra Pink Foguete. Doando duas cestas básicas, Andrezinho, Raquel Trivelato e Dani Cacá. Vocês estão fazendo o mutante dessas cestas básicas? Esse tem de 1.000 aí, tá muita cesta, né? Então é bom que eu não pulo na piscina, tá vendo, Júnior? Graças a Deus, tá em desse, tá gelando que só, menino. Alô, Jared, tô esperando sua doação, nego. Tá aí, ó. Tá ali no PicPay. Estão falando que estão querendo o CPF. Mas é só colocar lá o celularzinho, não é? Pra doar no PicPay. Tem um número de doação também, não tem? Tá passando, eu acho, o CPF aí, não tá? Olha lá, gente. Tem um número lá, ó. Escreve pra mim aí, chega um empresário. Lidiano. Gente, em nome da Telnet, internet fibra ótica, garantindo o sinal de qualidade da live. Aqui é um. Cada ganhador. Como é que é? Uma coisa por ganhador, Sheik? Pode anunciar já? Gente, vai anunciar os felizados do sorteio. Sheik Cel. Lá de Carlos Chagas. Jackson Bonfim, ganhador. Do Mi Band 4, confere aí pra mim. Lidiane do fone JBL. E eu tô esperando os da caixa. Dos... Como é que é? Manda mensagem pra mim. Vou tocar Raça Negra pra você aqui, Pedrão. Restaurante Cantina Etna, tá bom? Lá no Marajoara. Beijo, Pedinho. Tô aguardando sua cesta básica, tá bom? Meu grupo de pet tá bombando aqui, hein, bicho? Que isso? Oi, Tana, bota esse menino pra cantar. Milena, beijo, Mi. Beijo, Milena, beijo, Pátio. Eita, viajei nessa foda aqui, querendo pastel. Ah, Maria. Gente, tem gente ligando aqui. Meu Deus do céu. Alô, Joãozeira. Beijo pra você, João Amaral. Tô esperando também. Tete, beijão. Lucão Exposto, beijo pra vocês. Obrigado aí, diretamente dos Estados Unidos. Gente, vai aparecer então? Não precisa falar os ganhadores, não? Vai aparecer aí? Posso tomar um aqui enquanto aparece? Daqui a pouco vai... Ô Marquinhos, cadê seu negocinho pra abrir pra nós? Essa corona aqui a gente pode tomar. Não pode pegar a outra, né? Essa é boa demais. Cadê seu copinho, meu bebê? Como é que tá aí o som, hein? Quer mandar um alô aí? Alô, Chico! Chico Bofinha! Vai aparecer os ganhadores aí na... Vai? Beleza.
Eita. Eu sei, talvez eu tenha sufocado seus sentimentos, não consegui sintonizar teu pensamento, sabendo que você queria arrancar de mim, me deixando assim. Não sei, será que eu me enganei o tempo todo com o seu olhar? E apesar de tudo que vivi, eu me deixei levar. Ilusão foi te amar. Sim, né? E vai. Os ganhadores vai aparecer na tela, tá bom? Então tenha calma aí, daqui a pouco vai aparecer os ganhadores do sorteio da JBL, do, né, do, da Boombox. Olha lá, Shake Cell, Carlos Chagas, agora o sorteio? Dois sorteios? Agora é o quê? Dois carregadores? Dois ganhadores? Beleza, então vamos soltar os dois ganhadores. Mas é valendo o que agora esses dois ganhadores? Um fone e um Mi Band 4. Então, bom, o fone. Gente, sorteio agora do fone e do Mi Band 4. Tá aí na tela aí, viu, gente? Esse ganhador, Jackson, é de quem? Do fone? Jackson, Jackson Bonfim. Obrigado, viu? Está, foi sorteado aí para ter ganhado o fone. Agora é o relógio. Relógio Mi Band 4. Foi a Lidiane. Lidiane Camargo. Parabéns, viu, Lidiane? Viu? Você está adquirindo ótimos produtos que você só encontra no Shake Cell, tá bom?
esses produtos maravilhosos. Estou até usando aqui, ó. Estou deixando aqui meu carregador portátil, que eu estou olhando toda hora meu celular. É diretamente lá da Shakecell, tá bom? Produtos de qualidade você encontra lá, tá bom? Já foi aí os dois. Gente, daqui a pouco vai ter o sorteio. Pode fazer um sorteio do T-Barba? Pode? Então, assim... Gente, acabei aqui, ó. Tá vendo como é que... Gente, cepidão é bom, gente. É bom demais. Tem que pedir... Quem não chora não mama, não tem jeito, né? Não, olha pra você ver. O cara sentado aqui, ó, pode ganhar um combo, vai ganhar um combo. O que é o combo aí? Fala aqui pra galera, pode tirar a máscara aí pra você falar. O que vai ganhar lá no Teba? Corte, barba, sobrancelha, pomada modeladora. Então assim, eu vou fazer o sorteio aí no celular de que tá passando aí, ó. Quem acertar quantas músicas que tem no repertório, vai ganhar o... É mensagem demais, né? Então faz outro sorteio, gira esse negocinho pra mim, gente, não manda meu número não, que tá tudo travado. Ele vai fazer o sorteio aí, tá bom? Outros nomes, copia o mesmo link, beleza, mas aí tem que ser daqui de Teoflotone, viu? E aí vocês vão rodando aí, tem que ser de tchau-tchau, porque a barbearia tá aqui, se gente aí, povo que colocou lá, gente ganhou sorteio lá de Conquista, outros colocou lá de BH, ixi, como é que corta, tem que vir, né? E de Manaus, imagina aí, vim lá de Manaus. Oi, Chico. A menção ganhador lá, moço, de Manaus, vai ter que vir aqui fazer o corte com o Bel. Então, vamos fazer outro sorteio para ganhar esse negócio. Tem um sorteio lá também da lanchonete, Conexão Lanches. Conexão Lanches, eles vai estar dando um combo também no final. Aí eu vou estar fazendo outro sorteio, né? Daqui também, só para a galera de Teoflotone, vai ganhar um combinho aí, um lanche, uma coquinha. Se eu estiver tocando aí ainda, aí vocês curtirem. Eu tocando aí, curtindo. Tá bom? Bora de música. Daqui a pouco eu dou mais alô. Agradeço os patrocinadores. Alô, Deck Baiguin. Beleza? Vamos outra boa aqui? Bora. E chego em casa já é de manhã. E depois de uma noite de amor, o pensamento não sai. Se eu pudesse voltar atrás pra sentir o seu calor, pra te abraçar, pra te beijar e pra saciar essa louca paixão. No seu mar azul, quente a certeira, ainda mais esse tesão. E eu nem quero dormir, eu te quero pra mim. E chego em casa já é. De uma noite de amor, o pensamento não sai. E se eu pudesse voltar atrás e pra sentir o seu calor, pra te abraçar, pra te beijar e pra saciar essa louca paixão, eu te quero. Viajar no seu prazer, no seu mar azul, e dar a certeira, ainda mais esse tesão. E eu nem quero dormir, eu te quero pra mim. Te quero. Thank you.
E você vai rir quando eu perdi pra me fazer mais um favor. Deixa eu te amar, acreditar mais uma vez no nosso amor. Mente que eu sou um sonho lindo que seu sonho, que a vida inteira você esperou. E guarda o teu sorriso pra te ver feliz. Só um beijo e nada mais, pra deixar você em paz e encontrar a minha estrela perdida. Só um beijo e nada mais, depois disso tanto faz. Uma noite pra esquecer de uma vida, minha estrela perdida. Mente que eu sou o seu lindo que você sonhou, que a vida inteira você esperou. Eu guardo teu sorriso pra te ver feliz. Só um beijo e nada mais, pra deixar você em paz e encontrar a minha estrela perdida. Só um beijo e nada mais, depois disso tanto faz. E uma noite pra esquecer de uma vida, minha estrela perdida. E olha só você, depois de me prender. E veja só você, que pena. E você não quis ouvir, e você nem quis saber, e desfez o meu amor. Que pena, que pena. E hoje é você que está sofrendo, amor. E hoje sou eu que não te quero. Meu coração já tem um novo amor. Você pode fazer o que quiser. E você jogou fora o amor que eu te dei, o sonho que sonhei. Isso não se faz. Você jogou fora a minha ilusão, a louca paixão. É tarde demais. Que pena, que pena, amor. Que pena, olha que pena, amor. Que pena. Demais, menino. Fazer um aqui do cabaré, Degrau na Escada, a pedidos também, Leonardo e Eduardo Costa. Vamos lá? Sol sustenido menor. Sol sustenido menor pra nós aí. Depois, gente, vou começar a fazer. Daqui a pouco eu vou tirar um tempo só pra falar, né? Os alô da ação, porque tá ficando.
muita falação comercial e cantando de menos, né? Bora. Estou sozinho, livre outra vez. O amor se desfez e não deu em nada. E você e eu, tudo aconteceu. Não foi nada mais que um degrau na escada. Pensamentos absurdos e caiu ao meu mundo. Ainda estou sentindo falta de você. Eu sei que não tem jeito, não tem nada a ver. Eu tenho simplesmente que seguir. Você não quis, que saiba dar amor ao grande amor. Edmilson Júnior, Móveis e Eletros, tá doando também. Deck Bar acabou de chegar. Acabou de chegar aí? Deck Bar, alô, Iguinho e Vaguinho Leão, muito obrigado, tá bom? Gente, chegou umas quentinhas aqui pra nós. Tá doido? Boa, Seco! Seco, tem um álcool gel aqui, viu, Seco? Pediu pra dar... Ô, Seco, você que é o cara aí, joga... Mostra aí o negocinho na câmera aí, mostra para o que chegou para nós aí. Mostra aí. Galera do Deck Bar, Iguinho, Vaguinho. Beijos, tia Zélia, beijos, tia Nilton, tá assistindo a gente aí. Quem mais, Yuri? Corujinha da Prime Veículos de Belo Horizonte, tá doando duas cestas básicas. Né, todos os meus tios, minhas tias, Matheus, Perigente, Gustavo lá do Banco Brasil, que jogava bola, né, comigo lá na pelada de terça, também está doando duas cestas básicas. Muito obrigado. Gente, vou começar a cantar mais aqui. Laysa está pedindo Milu. Daqui a pouco, Laysinha. Quando está nas antiguinhas aqui, todo mundo. Viu? Beijo, Gabi e família. Gente, está muita propaganda. Vou cantar agora umas 6, 7 músicas direto. Aí eu vou tirar o tempinho para nós agradecer toda a galera que está apoiando. Daqui a pouco tem mais sorteio, né? Pra nós. Deixa eu... Dá pra ligar os violãozinhos aí? Vou fazer umas aqui, junto com o Marquinhos. E tem que ter cuidado pra mim não cair na piscina, igual a Ludmilla. Não vir meme. Dizendo Marquinhos, eu não vi nada. Virou? Aô, Deck, Deckzinho, Igor e Vaguinho, muito obrigado, tá bom, querido?
seu caminho você tem aonde ir. Sei, tem outra cama onde dormir. Não precisa ser atriz dessa maneira. Claro, esse meu peito e jogo fora coração. Não vou ficar tentando achar explicação, já que tem outro e prometeu tanta besteira. Você não sabe amar, e é uma flor que não tem perfume. Se não fosse os seus costumes, vá de brincar com meu coração. E eu te daria um lugar no meu peito pra morar, pra ser a dona. Cheio de paixão. E não olha assim, não. E você é linda demais. Aquilo que um homem procura em uma mulher. E não olha assim, não. E porque até sou capaz de atender esse meu coração que só diz que te quer. Alô, doutor Narciso, beijão querido. Agora
estou sofrendo. Me fere, me risca de amor. Não foge, não me alimenta. Não sabe que já me conquistou. Agora estou sofrendo. E parecia um sonho. A gente fica junto, andar a pé na chuva, sem medo de olhar. Lembra de tudo que vivemos, as tardes de domingo, na mágica no olhar. Agora essa eu vou deixar a intro aí com o Marquinhos junto. Vamos fazer Zezé de Camargo e Luciano agora. Dois coração, história. Lá menor, por favor. Foca nessa sanfona aí agora pra nós. Chame! Alô, vontade pra rua! Gente, tem que abrir os botecos logo, ok? A gente vai ficar alcoólatra. Não é doido, gente. De jeito a gente não aguenta, não. Essa quem não chora faz bico. No meio da conversa, caso terminando, um fala e o outro escuta, e os olhos vão chorando. A lógica de tudo é um desamor cheio, depois que um descobre e o outro não se entrega. E quem vai sair a arrumar as coisas, põe na mão. Um cigarro na sala e liga pro amigo, tanto lhe deu força. Jantar à luz de vela, fazer amor sobre mim. E perto de ter perdido um grande amor e foi embora. E mas quando vem a volta, um homem se arruma, faz barba e lava o carro, se banha e se perfuma, e liga pro amigo que tanto lhe deu força, e diz que nunca mais vai perder essa moça. E a mulher se abraçar
mãe desobrigar. Enquanto o outro fuma um cigarro na sala, cuidando da beleza, jantar à luz de velas e amor de sobremesa. E perto do outro a vida é diferente, a solidão dá espaço, o amor estava ausente. Quem olha não tem jeito. Dois corações e uma história. Eita, bora. Gente da equipa tá de parabéns, né? Tá cheirando demais esse negócio aqui. Viu? Alô, Iguinho, alô, Vaguinho Leão, muito obrigado. Ô, Checa, eu vou deixar, vou cantar mais umas duas aqui, volto pra ver, pra não ficar muito comercializado, muito falado, estranho aqui, né? Bora mais uma aqui, ó. Vamos ver. Gente, vamos com calma aí nos... Que tá travando os dois números, tanto o meu quanto o de doação. Se não, vai quebrar nós. Estava tão bonita demais, parecia até que nada aconteceu. O jeito de quem tá feliz, de quem tá de bem com a vida. Sei lá, e mais alguma coisa não me convenceu. E ainda faz de conta que não está nem pra mim, e mais você não me engana. Sei que você ainda está afim, e me diz pra que fazer assim. E você pode ter um tempo pra pensar, e uma eternidade pra se arrepender. E tá na cara da bater no seu olhar, e tô fazendo tanta falta pra você. E é loucura, dá pra ouvir do coração, e desse jeito você pede pra sofrer. E eu não quero viver na solidão, eu tô fazendo tanta falta pra você. Eu tô fazendo falta, eu tô fazendo falta, eu tô fazendo falta, e falta pra você. E
esse amor que me aquece, protege da solidão. E a noite cai, a chuva traz o medo e a aflição, mas é o amor que está aqui dentro que acalma meu coração. E passa o inverno, chega o verão, e o calor aquece a minha estação. No pelo clima desce, mas pelo fogo dessa paixão. Na primavera calmaria, tranquilidade, uma quimera. Queria sempre essa alegria, viver sonhando, quem me dera. O outono é sempre igual, as folhas caem no quintal. Só não cai o meu amor, que não tem jeito, é imortal. O outono é sempre, as folhas caem no quintal. Só não cai o meu amor, que não tem jeito, é imortal. É imortal. E é imortal. Por que você me olha assim? Qual o seu medo? Alguém já te fez sofrer? Qual o seu medo? Diz pra mim. Se por amor já vem a sofrer, e agora tem jeito. Qual o seu medo? Diz pra mim. Sei que palavras não vão adiantar, se o coração não quer acreditar. Confie em mim, não vai se arrepender, porque o mais quero é não te ver sofrer. Segurança demais pra você superar. Tem que uma chance se dar e não ter medo de se apaixonar. E deixa eu te amar. Todos os amantes já adormeceram, e todas as palavras já se calaram. Já não vive o mundo em que se perderam. Nem as madrugadas em que se amaram. Quero sentir. Se
dizer que amanhã junto nos encontro. E que massa ser vindo, que hoje é só sonho, sonho. E que se acabe o segredo, e que se aumente o desejo, yeah. E assim quando eu te amar, me apegue em seus braços por um minuto, que meu corpo ficou seu. Se deixar, a gente tem o canto Bruno Marrom, canta essas músicas antigas até ela chega, tá bom? Essa música é bom demais, você tá doido. Põe naquela brincadeirinha lá. Vou meter umas modas agora antigas. Essa eu ofereço pra todo mundo que gosta de umas modas de viola. Vou fazer um potpourri bacana aqui. É mais uma seresta pra quem gosta. Você vai pra galera mais jovem assim. É só quem meio gosta de umas modinhas, né, Bia? Vamos fazer aqui. Essa eu ofereço diretamente lá pra casa. Minha mãe tava esperando essas músicas aqui. Bora! Bota meu chapéu aqui, menino! Vontade pra rua, cuidado pra não cair aqui nessa piscina. Nesta longa estrada da vida, vou correndo e não posso parar. A esperança de ser campeão, alcançando o primeiro lugar. A esperança de ser campeão, alcançando o primeiro lugar. Mas o tempo cercou minha estrada, cansaço me dominou. Minhas vistas se escureceram e o final da corrida chegou. Não sei de onde vim, não sei pra onde vou. Perdi a memória, não sei quem eu sou. Sou preso no bar com grade de aço. Estão dizendo que matei por amor. Não sei de onde vim, nem por onde andei. Meu nome eu não sei, assino com X. Tô preso no bar com de aço. Estão dizendo, matei. Segura assim, ó. Eles pensam que estou fingindo, mas é a pura verdade. Perdi o sentido de tudo. Minhas mentes hoje está apagada. Hoje é o dia do meu julgamento. Tô sozinho e não lembro.
de madrugada. Sei que ela vai brigar comigo. Hoje o meu astral não tá com nada. Vou beber farrama com os amigos. Ela não tem culpa, aqui só encontra na mercearia Cordeiro. Conhece o meu passado. Quando ela me abraça e me beija, meu coração está do outro lado. Do outro lado da cidade tem alguém que me deixa demitido. Uma diz que sou um bom amante, a outra diz que sou um bom marido. Certo ser safado. Hey! Tem que passar um óleo nessa rejoeira aqui, porque senão tá doido. Segura baixinho nessa partinha. Vou ensinar pro povo aqui. Segura baixinho, baixinho na sanfona. É mais ou menos assim, a letra aqui que Marquinhos me ensinou essa letra aqui. É mais ou menos assim, ó. Se eu pudesse ficar com as duas, não estaria nesse balaço. Vou ter que fazer só oito feliz, porque não cabe doze no meu quarto. Vou até tomar um aqui, peraí. Depois dessa aqui eu mereço. Segura aqui, Bielzinho, pra mim. Marquinhos vai colocar aí pra mim aí, ó. Isso, armaria, Marquinhos. Ih, tá doido. Gente, viu isso aqui? Manhã me mata chegar em casa hoje. Não vou conseguir nem abrir o portão de casa. Vamos continuar nessa pegada. Você vai me acompanhar aqui um tiquinho? Moço, tá bonito. Alô, Deck Baiguin. Tá lindo, lindo, lindo isso aqui. A galera tá doida pra entrar aqui na asinha, na batata frita, nesse pãozinho de alho. Vontade de comer uma asinha. Gente, se pudesse, sinta. Deixa eu pegar aqui, ó. Eu não posso deixar cair, né? Moço, isso aqui é dos meus músculos. Ó, ó isso aqui. Vontade com uma asinha, né, gente? Olha, você vê que trem lindo lá do Deck Bar. Iguinho e Vaguinho mandou pra nós. Gente, senta o cheiro só de casa. Daqui a pouco eu vou cair matando esse trem aqui. Vou continuar nessa pegada. Vamos fazer aquela brincadeira? Fazer a dança de girigena, já, aí eu bebo, aí eu bebo, bebo pra carai, bebo pra carai, bebo pra carai, aí eu bebo, aí eu bebo, bebo pra carai, eu bebo do trabalho, bebo do trabalho. Aquela bichinha, ela diz que vai embora, aquela assusta presa do lado de fora. Toda vez que ela, a bexiga sem razão. Aí eu bebo pra caralho. Aí eu bebo, aí eu bebo. Bebo pra caralho. Bebo pra caralho. Bebo pra caralho. Aí eu bebo, aí eu bebo. Bebo pra caralho. Bebo pra caralho. Eu disse eu bebo, mas não. Marquinho no violão.
Mas ela me xinga, ela diz que vai embora. E aquela mala me assusta, presa do lado de fora. Toda vez que a gente briga, aí eu morro de saudade, aí eu bebo. Aí eu bebo, aí eu bebo. Saudade de dançar agarradinho assim, né, meus filhos? Ei, vontade de ir pra rua. Pega fogo o cabaré, e hoje eu não arredo o pé. Pode vir que eu tô no ponto. Só filé, essa mulherada é de primeira. Fico até segunda-feira, bebo até fim. De novo. Mas pega fogo o cabaré, hoje eu não arredo o pé. É segunda-feira, bebo até fica tonto assim, ó. Eu vou cair numa gandaia atrás de um rabo de saia. De hoje sei que não passa. E sexta-feira é só folia, e bebo até raiar o dia. Eu vou cair na margaça. E a mulher me abandonou, e o meu patrão me dispensou. Já que tá tudo ferrado, eu vou cair no arrasta-pé. Topo tudo que vier, nem tudo tá. Mas pega fogo, cabaré, e hoje eu não arredo o pé. Pode vir que eu tô com Chico Pedra. É de primeira mesma. Segunda-feira bebo até fica. Mas pega fogo o cabaré. Hoje eu não arredo o pé. Pode vir que eu tô no ponto. Só filé, só filé. Essa mulherada é de primeira. Eu fico até segunda-feira bebo. Aô! Continua na pegada. Chama, chama. Mas nesta casa tem goteira. Pinga em mim, pinga em mim, pinga em mim. Mas nessa casa tem goteira. Farrama em mim, corona, cerveja, viu, em mim. Tá bom? Tem alguém que eu adoro. Ela é minha ilusão. Ela me ajuda nele. Aumentar meu castigo, meu amor brigou comigo, me deixou na solidão. E por incrível que pareça, ela fez minha cabeça, tô morrendo de paixão. E pra curar o meu defeito, eu vou meter pinga nos peitos. Eu vou beber até de manhã. Eu tenho goteira. Pinga em mim, farrama em mim. A pinga chama. Continua na pegada que eu vou apresentar minha banda pra vocês aqui nessa pegadinha aqui, Uba. No acordeão, meu prano tá estourado. Toca de tudo, é só. Estourada é o Ronaldinho das lives. Cara, camisa 10, não tem jeito não. O cara tá aí, ó. Chama o Marquinhos, chama o Marquinhos. E na percussa, Bielzinho. Aê. Ah, tem roteira. Mas nessa casa tem goteira. Farrama em mim, farrama em mim, pinga em mim.
agradecimento aqui, senão o povo me mata, o povo tá doando. Fiz a sequência de música aí, ó, 5 vezes sem nada, pra vocês verem, ó. Eita, nós! Tô com vontade de comer esse franguinho. Tenente Pedro Paulo, pai de Tulhão, doou 3 cesta básica. Quem? Pedro Laurino? Sorteio, Sheik. Bora lá, Sheik. Vamos que eu dou uma calibrada na voz. Vou pegar aqui todo mundo para agradecer. Pera aí, viu, gente? Ô, Sheik, como é que tá aí, Sheik? Tá gostando? Tá bom? Pode falar aí. Top? É isso aí, ó. Esse é o cara. É mesmo? Ah, então tá bom demais. Ota. Ixi, que isso, aí bom demais. Ah, Maria, palmas aí pra Chico. Valeu, Chico. Obrigadão, viu, Chico. Galera que me acompanha aqui, gente, esses meninos aqui são maravilhosos, sabe? A gente tá junto aí esses dias aí, tava passando algumas musiquinhas, mas a gente é assim, a gente se senta em casa, a música que vem na cabeça, eu falo pros caras aqui e os caras tocam, entendeu? É, a gente tá se sentindo em casa, realmente, queria agradecer a Chica, a toda a família, viu, Chico? Sua esposa, seus filhos, tá bom de ter disponibilizado essa casa maravilhosa para nós, tá bom? Muito obrigado, queria agradecer a Tex Media, tá bom, Marcelão? Muito obrigado, querido, toda essa turma sua é bacana demais. Sem eles, gente, a gente não estaria transmitindo. Então, assim, é uma série de pessoas que ajudam a gente. Não é assim, porque às vezes a gente pensa, ah, vamos fazer uma live. Se vocês verem o trabalho que dá, vocês verem o trabalho, tipo assim, é uma questão de gente. É gente que está ajudando o marketing, é gente que está ajudando, fazer as produções certinhas. São os músicos, são a galera. Então, assim, é uma série de pessoas, é a casa que disponibilizou. Gostou? Vou emprestar. Ô, Chico, eu troco é chapéu com essa pedra. Eu vou chorar essa pedra, gente. Essa pedra é linda demais. Eu quero levar esse tempo a casa. Vou chorar até. Nossa, fazer um menor do Fabiano. Gente, vou agradecer aqui todas as doações. Todo mundo que tá doando. Desculpa, porque, tipo assim, o WhatsApp meu aqui tá bombando. Galera, meus tios, meu tio, tia Zélia, todo mundo lá. É, né, tia Sirlene. Todo mundo. Alô, Vaguinho. Vaguinho, ô Vaguinho, confirma no PV pra mim, Vaguinho Facu, lá do Momento Tiraiada, a galera que doou pra mim tá falando aqui no PV. Viu, Vaguinho? Me fala aqui, pô, por favor. A galera que tá doando. Agora vai ter o sorteio de... Do quê? Da Boombox? Passa a saber qual que é o sorteio que vai ter agora. Tá bom? Mandar um agradecimento aí pra Damião, em Manaus, pela doação. Siga a agência publicitária, se não siga, sem Samuel... A gente não estaria aqui, viu? Queria agradecer que Samuel tomou conta de tudo aqui, gente. Ele que, né, juntamente com o Gabriel, ele veio atrás aqui da gente. Pediu, não, vamos fazer. Então é um cara que vai estar cuidando aí de mim, do showzinho, dos negocinhos meus aí, né? Né, Sheikcel? Tamo junto, garoto. Quer vir aqui, não? Dá um alô aqui pra galera aqui. No final. Vem cá, moço, rapidão. Tá fazendo o sorteio? Gente, Deck, mais uma vez, Raíssa da Postes Bahia, Mônica Valdeci, Manaus também, tá arrasando na live, nego, muito obrigado. Manda um alô aí pra Damião. Dental Slim, gente, a Dental Slim, lá em Vitória da Conquista, tá doando 15 litros de álcool gel a algum portador pra retirar em Conquista. Então, assim, ó, tem um número aí, a Dental Slim, toda a galera lá, muito obrigado, Dental Slim. A gente, ó, pra você ver, a gente não tá ajudando só em Teoflotone, lá em Vitória da Conquista, Bahia, a Dental Slim tá doando 15 litros de álcool gel. Beijo pra todos vocês aí, tá bom? Márcio, toda a galera aí, viu? Brigadão. Vou querer um desconto, voltar às aulas, que o material de outono já tá muito caro. Ah, eu quero um desconto aí, Dental Slim, muito obrigado. PH é um grande parceiro nosso, muito obrigado. Casa do Ciclista Teó de São Jacinto, Teolube Ricardo, manda agradecimento para Damião também em Manaus, siga a agência. Agora vai ter o sorteio da Powerbank e da Boombox. Alô, Rômulo, muito obrigado. Diego Gaúcho e Ana Flávia, o casal está doando uma cesta básica. Memezones e Andrine doando uma cesta básica. Casais, tudo Arnaldão, ou Pelada Boa, Pelada Raiz. Tá bom? Um alô pro pessoal de São Paulo, William, Denise, Rogério, Isa, Fabiano e Carol estão assistindo também. William e Denise lá de São Paulo estão doando uma cesta básica.
Alô pro tio aí de Tulhão, acho que eu mandei aí. Tá todas as doações aqui. Todo mundo de São Paulo, já falei. Diego, Alvo, Xana, Flávia, Memezones e Andrino, muito obrigado. Matheus, tá mandando aí pra mim. Rômulo, muito obrigado. Lucas Exposto, eu mandei, ó. Mandei um abraço pra ele, Yuri. Telzinho que nasceu, como eu falei, graças a Deus, puxou a mãe, né? Que se puxasse esse cara, rapaz do céu. Brincando, Lucão, muito obrigado. Você tá assistindo direto dos Estados Unidos. Galera da Rússia também. Amandinha, muito obrigado. Salve pra Lucas Exposto, galera do SPC. Tá bom? É, galera do Mal Mentiraiada, tá doando uma cesta básica. 4 cestas básicas do Mal Mentiraiada. Wagner, Mikeson, Vilk e Moisés. Tá bom? Raimundo Detetive, muito obrigado. Os ganhadores da Boombox e do Powerbank. Vai sair aí na tela? Vai. Fala, Chico. Qual? Chega aqui, Chico. Quer aparecer aqui, não? Mostra, ó. Essa aqui são... Uma aqui tá guardada pra formatura de ouro. Cuidado aí, Chico. É qual? Royal Salute? Esse Royal Salute tá guardado aí pra formatura de Yuri, né? Yuri é um grande também parceiro nosso, toda a família. Muito obrigado. Vamos colocar um tiquinho aí pra você aí. Como é que tá? Fala aí pra nós. Dá um alô pra galera do Manaus. Galera, Damião, Bahia, Valdeci, meus amigos de Manaus, eu conto com as suas doações aí, viu? Ei, Luciano, te mandei o link aí agora, velho. Doa pra nós alguma coisa aí, que isso é para uma causa bacana. Aquele abraço, meu jovem. Protegido por fora e por dentro. Aonde? Quem toma, tá imune. Tá imune, ai, ai, ai. Gente, tudo é atleta. Valeu, Chico. Toda a galera. Gente, tem mais agradecimento aí, Chico. Vai mandando pra mim e vou aproveitar esse momento, que depois eu vou fazer só um print de música aqui. Em nome da Telnet, internet, fibra ótica, 2 cestas básicas. Sem eles também a gente não estaria fazendo essa live. Toda a família do Chico, sua esposa, muito obrigado, viu, pelo carinho, tá bom? De receber a gente, desde a gente de tarde, a gente tá aqui, gente, tá arrumando, tá bom? Toda a galera, essa família maravilhosa que nos recebeu de braços abertos. Galera aí da TexMedia, Marcelão, sem vocês, né, não estaria. Alô, Romulo, live tá boa, né? Alô, menino, mandou aqui até... Abre-te boca, prepare-te, goela. Reda, figa no coração e moela. Segura os peitos que vai lá ela. Eu vou guardar isso daqui, para na hora quando eu for tomar outra, tá bom? Vai ter muita moda aí, viu, Romulo? Obrigado. Eita, gente. Alô, Tulhão. Tenente Pedro Paulo de Túlio. Tá doando 3 cestas básicas. Laurindo da Sucam. Laurindo. Beijo pra minha família também, viu? Que tá lá assistindo lá em casa. Minha irmã Marcela, minha mãe, minha cachorrinha Bel. Todo mundo lá de Candiba, Itana. Beijão, meu amor. Você tá assistindo aí. Toda a galera que tá reunida aí. Moisés, galera de Candiba, galera do Vitória da Conquista. Larinha que me ajudou também. Beijo, Larinha, pela divulgação. Todos os alunos, todo mundo da Odonto lá me ajudou. Galera da Atlética, viu? Muito obrigado mesmo, viu? Tá bom? Todos os meus tios, minhas tias aí também lá de Conquista. Muito obrigado. Qual é o prêmio aí? Powerbank JBL. Solta aí pra nós. Solta aí quem ganhou pra vir. Essa é o quê? Gislene Lauá. Ganhou o quê? A caixinha ou a Boombox? Não, a Powerbank. Gislene Lauá ganhou o Powerbank. Gente, cuidado, tá congelando nossa cerveja aqui, aí vocês matam nós. Beijo, tia. Beijo, tia Cilindro. Beijo, tia Zera. Beijo, tia Miltim. Todo mundo. Nossa, meus tios, tá tudo vendo lá do Conquista. Meu Titone, Poté. Tia Dalva. Viu? Beijão. Beijo, tia João. Farrama tá aqui. Joãozinho. JA Imobiliárias. Viu? Muito obrigado. Deck Bar, Shakecell, Norton Neiva. Beijão. Bruno Metzger. Muito obrigado, viu, querido. Igor Xavier. Túlio do Recorra. Muito obrigado. Toda a galera que tá doando. O segundo vai sair, eu tô comendo a pelezinha aqui, viu, gente? Vocês não ligam, não? Opa! Quase. A live é... É uma pele e uma pinga, né, Biel?
Chicão tá bom, e os, tá bom, e os meninos? Chicão? Ah, no grau. Ei, Chicão, ei. Chicão tá alegrando minha live, gente. Vocês não têm noção, não. Anderson Sampaio. Underline Anderson.Sampaio. Ganhou a Boombox? Beleza, Anderson Sampaio. Querido, ganhou a JBL Boombox. Vai fazer barulho aí, viu? Lá do Conquista. Vai fazer barulho demais, menino. Você tá doido. Manda um alô pra toda a galera de Caetité, Bahia. Alô, Rubiane. Muito obrigado, querida. Beijão. Vamos de música, né, gente? Já conversamos demais. Doação também tem demais. Vamos continuando aí agora. Mandar um alô para o doutor José Narciso Júnior, né? É, e para Cacá Cabral, que tá vendo a gente. Cacá Cabral e doutor Narciso. Bora fazer uma de, do GL? Cuidado aí agora. Seu copo, como é que tá aí? Essa marquinha pra abrir aí, viu? Alô, Bri! Alô, Dani! Diretamente Candiba. Viu? É... Alô, Dedezinho. Toda a galera de Candiba aí, ó. É assim, ó. A gente tinha combinado que já dava tudo errado. E que não dava mais. Marcamos o ponto final, mas o final é sempre igual. Você me faz voltar atrás. E deste perfume no papo e um sorriso que me deixa louco com a adição de provocar. E como é que eu largo dela? A gente fez amor. E a gente fez amor, oh, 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 como se fosse o último pedido. E deixa um perfume e um sorriso que me deixa louco com a intenção de provocar. E como é que eu mago dela? De provocar. E como é que eu largo dela? A gente fez amor, oh, oh, oh. Era pra terminar, quem disse que eu consigo? E a gente fez amor, oh, oh, oh. Como se fosse o último pedido. E a gente fez amor. E como é que eu largo dela? Hoje, quando eu acordei, olhei pra mim e perguntei: aonde foi que eu me prendi? Sozinho, eu saí na casa dela, a
acho que briguei com ela. Lembro que foi bem assim. Depois que brigamos, fui embora. Decidi naquela hora tomar uma pra esquecer. Solidão abaixonado e mais bandido. Encontrou outro ferido e era linda de morrer. Eu nem me lembro como foi que terminou. Se a gente fez amor, só falou de solidão. Só sei. Acordei, fiquei perdido com o coração na mão. Tanta paixão, loucura que não passa. Amor bandido e solidão é uma ressaca. Tanta paixão, loucura que não passa. Solidão é uma ressaca. Eita, Nani, vamos tirar assim. Você foi embora, solidão entrou, trancou a porta e não me deixa mais. Eu já tentei sair, tentei fugir, não consegui. Eu já nem tenho paz. Até o meu sorriso é doce, nasce, não há nada que disfarça essa tristeza em meu olhar. O que é que eu vou fazer pra não sofrer? O que é que eu vou fazer pra te esquecer? Me diz o que é que eu faço pra você voltar pra minha vida. Vida vazia, saudade sua. Dia nublado, vento gelado, noite sem lua, vida vazia de sentimento e noite sem sono, no abandono. Alô, Patinha, Patinha que gosta de Bruno Marrone. Beijo, Patinha. Gosta de vida vazia demais. Valeu, Fátima, muito obrigado. Até o meu sorriso é tão sem graça, não há nada que disfarça essa tristeza em meu olhar. Me diz o que é que eu vou fazer. Que eu vou fazer? Me diz o que é que eu faço pra você voltar pra minha vida. A vida vazia, saudade sua. Vida vazia, oh, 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 oh. E noite sem sono, no abandono. Eu
Vamos fazer aqui mais uma. Eita, bonito. O WhatsApp tá parando aqui. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Doação que tá chegando, mas... Tiranildos, beijão. Pra você que tá vendo, Damaris, toda a galera, viu? Tia Sirlene, tia Zélia, tia Miltim, todo mundo, Emily. Beijão toda a galera de Conquista, tá? Tá ligadinho aí. É, muito obrigado mesmo. Matheus, Rafaela Murta, da Escrita Contabilidade, doando duas cestas básicas. Tá bom? Muito obrigado. É, Top K Veículos, em Manaus. Beijão, toda a galera de Manaus toda vendo. Sônia, Sônia tá doando R$50. É, Renata Gomes, né? Sheik Cel mandou um grande abraço. Paulo César Miguez, mestre do vôlei de TO. Sheik manda aquele grande abraço. JN Blocks, fazendo também mais doação. O que que tá rolando aí, Sheik? É... Master Hambúrguer, 5 cesta básica. Mário, irmão de Mayra. Mayra ou Maíra? Master Hambúrgueria. Pede desconto aí pra nós. Gente, ó, tá pedindo desconto de lanche. Master Hambúrguer, tá? Estão doando 5 cesta básica. Nessa quarentena, a delivery tá salvando esses hamburgão, né? Então a gente tá mandando, é isso aí mesmo. Tem que fazer uma média com nós aí depois, essa galera aí. Do hambúrguer, essas galera que servem delivery, né, Sheik? Deg Bar, fazer umas gracinhas pra nós, moço. Eu qualquer dia vou ligar lá pra eles. Falar assim, ei, vocês estão lembrados? Mandem um alô lá pra vocês lá na live, né? Manda um negocinho pra nós. Tem 4 músicos aí também, toda a galera. E, vamos fazer umas antigas de Jorge Mateus. Cachaça tá batendo, viu? Alguém me diz que você falou que acha graça e tem pena de mim, que não me ama, que o nosso caso já chegou ao fim. E ao telefone não atende mais, e pra você agora tanto faz. Se é verdade que você não quer, responda se puder. Quem é que liga no meio da noite e diz que está sozinha? Quem é que nos meus braços fala que é só minha? Que chora de emoção na hora do prazer? Por que será que você não assume que eu sou seu homem? Porque o tempo todo fala no meu nome? Essa que você não sabe me esquecer. Tem nada a ver. Você é quem está fugindo da verdade. Parece que tem medo da felicidade. Você diz que não, seu corpo diz que sim. Tem nada a ver. A boca que me beija não me apedreja. Se deite minha cama, depois me difama. Diz que não me quer, mas vive atrás de mim. Já cansei de avisar pro meu coração, pra ele tomar cuidado com essa paixão. O amor quando é demais é um campo minado. Se explodir uma vez, coração sai machucar. O amor é lindo e gostoso, mas é perigoso. Tem que saber amar. Ficar sem amor não consigo. Sei que é um vício, posso me machucar. E vai com calma, coração, te cuida com essa paixão. O amor é lindo e gostoso, mas é perigoso. Te cuida, coração. O amor é lindo e gostoso.
gostoso, mas é perigoso. Te cura, coração. Coração apaixonado e só quer amor. Não tem medo de nada. Não sabe o que é certo, não sabe o que é errado. Só quer amor. Coração apaixonado. Coração apaixonado e só quer amor. Não tem medo de nada. Não sabe o que é certo, não sabe o que é errado. Só quer amor. Coração apaixonado. Eita, não. Arma um negocinho desse, mas não, Marquinhos. A chave que tem tudo aqui, menino. A chave, Marquinhos. Ah, Maria. E, ó, deu uma gelada aqui pra nós pra dar uma molhada na goela. Eu não aguento cantar aqui, não. Como é que tá aí os meninos? Tá bom? Tá? Thierry. Exame apaixonado. Amanhã tem live de Thierry, né, você? Inclusive. Você vai gostar. Se acaso de madrugada chegar algum volta pra mim. Liga só, me traga outra garrafa de cerveja. Tô aqui sozinho nessa mesa. Eu quero beber e chorar por ela. Garçom, a minha vida agora tá de ponta cabeça. Já tentei fazer com que você esqueça os olhos dos lábios daquela mulher. Garçom, ela saiu de vez da minha vida e agora eu procuro uma saída. É minha história de amor, acaba em solidão. Garçom, se eu tiver muito chato e der algum vexame, pegue toda a minha cerveja e derrame. E mas com que ela fez com a minha paixão. Derrama a cerveja, derrama a tristeza no meu coração. E essa mistura batida, a batida com a solidão. Derrama a cerveja, derrama, enquanto eu derramo toda essa saudade. Eu sou apenas um qualquer bebendo por mulher dos bares da cidade. Eu sou apenas um qualquer bebendo por nos bares da cidade. Eita, menina. Siga a agência Publicidade. Fez aí todas as nossas artes, né? Samuel, né? Da Shixel. Fora isso, toda a galera que nos ajudou também a estar fazendo nossas artezinhas lá que eu postei no Instagram, todo mundo ajudou. Eu queria agradecer ao Talão, ao Thiago, à Itana, aos primos dela, à família Alves, né, que todo mundo ajudou. Siga a agência que fez todos os nossos posts, né? Muito obrigado mesmo, galera da Tex Media, né? Tá maravilhoso isso aqui. É uma honra para mim estar fazendo isso pela primeira vez, né? É uma live beneficente para estar ajudando realmente quem precisa. E, como eu falei, se não fosse a ajuda de cada pessoa que, né, tem, cada um tem seu lugarzinho, fez, um filma, outro faz isso, então, assim, conjuntou todo mundo, né, e para estar fazendo isso aí bacana para vocês, né, como eu falei, está todo mundo seguindo as normas da OMS, da prefeitura, aqui, né, só está o pessoal mesmo que precisa estar aqui. E é isso, espero que vocês estejam gostando. Doação, graças a Deus, está chegando. Juntos Fazendo Bem, muito obrigado mesmo, viu, para estar fazendo essa parceria com nós. Todas essas doações vão ser destinadas para vocês, tá bom? Samuel, muito obrigado. Chico, que disponibilizou essa casa aqui também maravilhosa, aos meus músicos que estão comigo, né? E vamos mais de música? A galera tá pedindo, bora ver aqui. Bora umas novinhas assim, Briga Feia, de Henrique e Juliano, Ré menor. Vou
puxar aqui na viola. Essa aí, Pedal Nimeto, tá doido que eu toco essa música, moça, essas musiquinhas novinhas. Um momento. Oh. Oi. Vocês viram a mão pra... Tomando serena aqui, fica meio. Quem? Léo Filme? Muito obrigado. Vou fazer umas musiquinhas novas aí do momento que a galera tá pedindo. Fazer umas de Gustavo, fazer umas de Henrique Juliano. Tá bom? A galera tá pedindo muito aí. Vou fazer umas aí agora mais novas, mais atual pra vocês. E era só você ter pedido desculpa. E você já saiu pra rua e beijou uma, duas bocas. Com raiva tá fazendo o quê? Com raiva de alguém do mesmo jeito que tá procurado sim apoiar em um beijo alheio. E hoje eu acordei com a cabeça no lugar. É que eu descobri que você tava lá e me obrigando a terminar. A briga foi feia, teve dedo na cara. É que tudo que tem uma discussão, mas eu não tava terminando, né? Você confundiu seu coração. A briga foi feia, teve dedo na cara, teve nós alterada, teve tudo que tinha. Mas eu não tava terminando, não. Você confundiu seu coração. Eu não tava terminando, não. A briga foi feia, teve voz alterada, teve tudo que tinha. Mas eu não tava terminando, não. Você confundiu seu coração. Você pode ficar com quem você quiser, não tem nada a ver. Oxi! Eu não mando em você, mas ainda choro, não quero saber. Me preocupa, e apesar dos pesares, eu sempre quero te ver bem. E ainda vou. Em uma relação sei que não vai ser fácil amar outra alguém.
seu corpo ainda é meu. Às vezes me escondo e faço de tudo pra ninguém notar que eu vivo e morro por ti. Tem semanas que às vezes choro bem arrecaída. Às vezes eu queria ter o poder de poder te apagar na memória, e nessa fraqueza ter força pra fazer com que essa nossa história não passe de passado e fique da porta pra fora. Se eu pudesse te apagar minha mente, apagaria agora. Mas toda vez que eu me lembro de nós dois, meu coração sempre chora. Eu apagaria agora. Mas toda vez que eu me lembro de nós dois, meu coração sempre chora. E é sempre a mesma história. É sempre a mesma história. Por você eu mudo o jeito de viver. Vou ouvir menino, me vejo ouvir CD. Por você eu deixo a badalação, a serenata, voce e violão. Eu largo essa cidade pra morar no campo. Faço penitência, eu troco a petição. Por você cancelo uma reunião. O meu compromisso é com seu coração. Mas espera que eu tô chegando, eu tô voltando. Rosas e versos e vinhos, me espera que eu tô chegando, eu tô voltando. Chega do jeito que for, eu só quero esse amor. É, às vezes acho que eu estou enlouquecido por você. Fujo, viajo no tempo, me submetendo pra você. Meu mundo em giro interno em branco e colorido. Sem você, saio do passado do futuro. Eu tô perdido. Por você eu mudo o jeito de viver. Oh, me menino, me vejo eu me ceder. Por você eu deixo a badalação, a serenata, voz e viola. Ah, nessa cidade pra morar no campo. Ah, eu troco até de santo. Por você cancelo a reunião. O meu compromisso é com seu coração. Mas espera que eu tô chegando, eu tô voltando. Espera que eu tô chegando, eu tô voltando. Seja no tempo que for, eu só quero esse amor. É, às vezes separa a gente, o tempo é incapaz por você. Me dê um minuto falar que eu preciso de você, meu amor. 59 segundos é o que resta pra esquecer essa paixão do meu peito. Cada segundo que se passa mais aumenta essa vontade, esse desejo, essa paixão que me domina, me fascina. O seu jeito de menina tão linda, ah, você enlouquece meu coração. Você sabe que eu estou em suas mãos. O tempo passa depressa quando estou com você. As horas viram minutos e o que eu mais quero é viver. Eu sei.
fazer feliz por toda a vida. Te fazer feliz por toda a vida. Tá doido, essas músicas maltratam demais. Chico, chega aqui pra você fazer esse verso. Chega aqui, Chicão. Chega aqui, Chicão. Chega aqui, Chico. Chico vai fazer uns versos aqui. Chico tá alegrando nossa live, moço. Vai fazer um verso aqui pra me tomar uma. Chega, Chico. Ixi, a patroa, moço. A patroa hoje vai botar pra dormir no sofá. Minha patroa. Vai botar pra dormir no sofá. Alô, viu? Tu não. Como nunca lavou ninguém? Bota lá. Ei! Camarote! Eu gostei do chapéu desse rapaz aí, ó. Eita, não. Isso não é um chapéu. Eu gostei dessa isso pedra. É um, isso é uma barraca. Isso não é simplesmente uma pedra. Meu irmão, eu vou falar pra vocês uma coisa. Tá gostando, Chico? Vocês não cantam. Vocês encantam. Ei, Chicão, fico feliz demais. Vai, meu irmão, vocês, a minha casa vai ser sempre a sua casa. Eita, sabe por quê? Não, eu não. Porque vocês deram um show. Eita, muito obrigado. Vocês colocam sertanejo no bolso. Quem dera, menino. Vocês estão de parabéns, viu? Isso aí. Minha mulher tá meio assim comigo. Hoje... Um beijo pra você, minha amor. Eu te amo. Eita, nós. Você tá no sofá, Chico. Agora vai. Ei, chapéu seu é indecente. Gostou? Esse chapéu seu é indecente. Chapéu tem que ser de couro. Cordão tem que ser de ouro. Boi que pula rodando. Mulher que faz amor gritando, ele é feito. É qualidade. Epa, segura, tá aqui no jeito aqui. Garoto. Vocês cantam demais, viu? Valeu, nego, velho. Tamo junto. Vou mandar mais uma aqui, antiguinha, que o povo tá gostando, viu? Pediu pra meter. Ainda quase nós estamos chegando no nosso final, tá bom? É, de antemão, daqui a pouco já vou começar a agradecer todas as pessoas, né? 11 horas tem que entregar tudo aí. E daqui a pouco eu vou agradecer todo mundo aí que ajudou, né? Toda a galera que nos apoiou nessa live, né? Tá bom? Muito obrigado mesmo a todo mundo que esteve com a gente, né, nessa noite. Daqui a pouco vamos fazer aí mais umas saideiras aí, tá bom, para vocês? Vocês estão pedindo? Eu tenho que gastar os meninos. Eu vou falar, eu tô de oi naquele trem lá do Declamo, nas asinhas, dá tudo frio. Eu tenho que esquentar no micro-ondas para comer. Ou então a gente vai rasgar no dentro mesmo esse negócio aí. Não é? Eu vou jogar para dentro aí daqui a pouco aí. Vou ganhar umas cachaçinhas aqui. Chique, chique, tá bom demais, aí. Bom também demais. Você sem rumo, é agora que é mais alto que tudo de girar. E quando eu busco amar, você vem me procurar. Eu te dou meu amor, que ele não quis te dar. Então viaja no seu corpo, sem medo de ser
cutuca aqui. Eu perco a cabeça e nem no seu corpo. Se juiz, faço seu jogo. Sou seu brinquedo, o seu presente que caiu do céu. Faço de tudo pra te aprovar. Ame seus braços e mais me amanhecer. Você já me esqueceu. Mais uma vez você faz. Uma vez vou ficar te esperando aqui. E mais uma vez você vai. Leva um pedaço de mim, ô pedra bonita. Mais uma vez vou ficar. Ei, pedra bonita, meu Deus, tô dando pra levar pra casa. Te esperando aqui. Eita, nós. Valeu, Chico. Fazer uma brincadeirinha, hein? 60 dias apaixonado. Grosso, Aparecida do Taboato. Conheci uma morena que me deixou amarrar. Voltei na minha pequena, por Deus, confesso, descanso. 2 meses passaram logo, é no canto que eu acordo. 60 dias apaixonado. Juntinhos dela, eternamente serão lembrados. Da minha pequena, do meu rosto já cansado. Jamais eu esquecerei a Aparecida do Taboato. É no canto que eu afogo. 60 dias apaixonado. Sarada, fazenda morada, começa a gritar com satisfação. Arrei o burrão, cortando estradão, sai a galopar. E vou escutando o galo berrando, sabia cantando do jeito de eu tô gritando, rapaziada, o gritinho. Gente, queria agradecer ao carinho de cada um de vocês, tá bom? Vou pegar meu celular aqui para estar fazendo todos os agradecimentos. Queria agradecer todas
todas as pessoas que doaram, todas as pessoas que participaram dessa live. Sem vocês, nada disso teria acontecido, tá, gente? Queria agradecer ao Papai do Céu pelo tempo de hoje também. Graças a Deus não choveu, deu permitido aí para estar todo mundo aqui fazendo essa live. Vamos de agradecimento. Queria agradecer, primeiramente, como eu falei, a Deus, também a minha família, minha mãe, minha irmã, que está todo mundo olhando lá. Queria agradecer a galera da Tex Media, Marcelão, todos os meninos, sem exceção, tá bom? Vou até dar uma olhadinha aqui, se eu não... Queria agradecer ao Raul, ao Marcelo, ao Christian, ao Jeff, produziu, viu? Jefé? Jessé, tá bom? E queria agradecer também aos meus músicos, se não fosse por eles também, a gente não estaria aqui. Os caras são fera demais, ao Júnior, tá bom? Muito obrigado, Júnior, ao Marquinhos. Marquinhos foi no banheiro rapidinho? Marquinhos, agora daqui a pouco é eu também. Ao Gabriel, muito obrigado, viu, Biel? Toda a galera aqui do hoje, gente, toda a galera que também participou do sorteio, queria agradecer ao Samuel. Samuel, vem cá, Samuel, por te ver aqui rapidinho, cara, por favor. Cheguei, Samuel. Cheguei, Samuca. Pode deixar, vou agradecer. Um por um aqui. Todo mundo que ajudou a fazer essa live maravilhosa. Samuel, juntamente, mas o Gabriel do T-Barba organizou isso aí pra gente. Eles, né, tomaram conta, viu? Muito obrigado, Samuca. Samuca, passa um alquim gel aqui, ó. Aqui, ó. Aqui tem tudo, viu, gente? Aqui foi um trem mesmo. Aí, ó. Joga na mão aqui. Aí, isto. Teleaula? Aqui tem de tudo. Vai, agradece toda a galera. Gente, esse aqui é o Samuel, né? Empresário. E tá aí na nossa cidade, tá com o ramo aí, o Shake Cell. Ele que organizou isso tudo, siga a publicidade. Ele que teve, né, essa iniciativa, né? Né, Samuel? Explique aí para todo mundo. Eu só tenho a agradecer a todos que contribuíram e fizeram que esse evento fosse o melhor possível. Os músicos aqui presentes, né? O Gabriel, Marquinhos, camisa 10, Meire Júnior. Vai sair aí o João, hein? João, hein? Isso aí, agradecer a todo mundo. Muito obrigado pelo apoio aí. As doações foram muito grandes. A gente vai fazer a prestação de conta amanhã. E agradecer o Chico, o Marcel, toda a galera da produção Tex Media e todas as pessoas que estiveram nos apoiando nesse momento. Muito obrigado aí a todos. Valeu, Samuca, muito obrigado. Ao Norton Neiva, queria agradecer todos os apoiadores, Norton Neiva, Bruno Metzger, Recorra, Igor Xavier, mais o Tulhão. Queria agradecer também a todas as empresas que nos ajudaram, né, tá bom? AV Pedras, AM Pedras, galera toda de Manaus, né, Chico? Galera de Pedras Preciosas, das Pedras Preciosas daqui, tá flotando, toma conta, eu quero levar, já coloquei até meu chapeuzinho ali, ó, né, no jeito. Tô doido pra levar essa pedra pra casa, linda, maravilhosa, olha, gente, presta atenção nisso aqui. AV Pedras, AM Pedras, Marcelo, Tex Media, toda a galera, viu, gente, que nos ajudou. Queria agradecer ao Deck Bar, ao Igor, ao Wagner Leão, que nos apoiou, a todas as pessoas por trás das câmeras, né, os grupos meus aí, todos me apoiaram, a galera lá de Odon, de Vitória da Conquista, toda a minha família, sem exceção, os mídias, ao grupo também da SPC, também, que divulgou bastante. Queria agradecer também as pessoas que fizeram, né, aquelas brincadeirinhas que teve a gente para interagir, a todo mundo, ao Tauan, ao Thiago, a família Alves, Itana, beijão, toda a galera de Candiba, gente, família Alves me ajudou a estar participando disso aqui. Eu sou igual o César Menotti e Fabiano, eu choro para ver se eu ganho. Quem não chora, né, gente? Não mama. Como é que é? Vixe, deixa eu prestar atenção nessa daqui. Eita, é duas, gente. Olha aí pra você ver, tem até um escondido aqui, ó. Bem no cantinho. É impossível, moço. Duas? Não precisa dessa decoração toda, não, né? Olha pra você ver, outra pequenininha ali atrás. Aos meus músicos, ao Biel, ao Marquinho, ao Júnior, muito obrigado pela disposição, né? A gente tava ensaiando. Toda a galera que nos ajudou. Gente, beijão, muito obrigado. Siga a publicidade, Shake Cell. Em nome do Juntos Fazendo Bem, vai ter as prestações de conta, todas as doações, tá? Meu celular não para a gente tocar, não dá para ficar, né, vindo, eu tô num tempo aqui estourado. Muito obrigado mesmo, tá bom? Todas as doações, desculpa se eu esqueci o nome de alguém de estar falando, porque, gente, se for para mim estar falando o nome de um por um, a gente acaba mais conversando, mais fazendo comercial do que cantando. E todo mundo queria ver a gente tocando, fazendo moda, né? Bebendo umas aqui, todo mundo bebendo em casa. E foi isso que vocês ouviram, né? Muita diversão. Valeu, Chico. Muito obrigado pela casa, muito obrigado pela recepção. Toda a família Figueiredo, Yuri, muito obrigado. O cara que, né, ajudou a gente também e respondeu.
Oferecimento, um ping e uma pele. Vamos finalizar a nossa live com a musiquinha mais antiguinha também. Para agradecer também todas as pessoas, né, que nos apoiou. Muito obrigado. Cada visualização, cada doação, tá bom? Grupo Mal Mentiraiada, né? Todo mundo, toda a galera. Então, valeu. Te dei o meu amor, você nem quis cuidar. Eu senti o sabor da lágrima no olhar. Agora senta aqui, você vai escutar tudo que me fez esquecer, tudo que me fez passar a me encantar. Você, alô Matheus, meu fisioterapeuta, Gal, a dentista dos famosos, tá doando duas cesta básica. Casal do Arnaldão. Você é tão ruim, e agora que eu tô bem, cê quer voltar pra mim. Afaixa-me! E então valeu, te dei assim, pedindo pra voltar. Valeu demais, te dei no meu lugar. Valeu demais, sofrer o que sofri, passar o que sofri. Faz feliz e sabe me amar. Então valeu demais te encontrar. Luana Oliveira, manda um alô pra mim aí, prima Luísa, Isa Elisa, lá diretamente do Rio do Prado. Muito obrigado, segura assim. E então valeu. Seu lugar me faz feliz. E então valeu, mas eu preciso te falar. Tô bem melhor, alguém no seu lugar me faz. Então valeu demais te encontrar. Dessa live, tamo junto. Espero que tenha live 2 aí. Se Deus quiser, Deus nos abençoar. Muito obrigado a todas as pessoas que nos ajudou, cada patrocínio, cada apoiador. Em nome de Siga Publicidade, muito obrigado, Samuel e toda a galera que nos ajudou. Muito obrigado, gente. Fiquem com Deus. Beijo pra vocês, até a próxima. Valeu. Fiquem com Deus, paz de Cristo. Beijo minha família, beijo meus amigos. Até a próxima, galera. Te encontrar. Valeu, gente. Beijo.
fazer pra continuar a minha vida assim? Se o amor que morreu dentro dela ainda vive em mim. E é como eu quero te encontrar loucamente. Estou sozinho procurando você. E é como eu quero te abraçar loucamente. Olhar dentro dos seus olhos e dizer: não vivo sem você. Ei, nós não vivemos não. Uma carcaça, uma moda boa. O tempo passa, cai a noite, o dia vem. Tentei fingir, mas não dá pra esconder. Ah, eu sonhei com as noites claras, meu amor. Provei seu beijo, magoei minha dor. Tentei te esquecer, não dei. Pensei que fosse mais forte. Que eu queira disfarçar como estou, o meu coração se nega a aceitar. Passo o tempo, eu não esqueço de te amar. Passo o tempo, eu não esqueço de te amar. Gente, vamos mandando aí agora uns alô aqui, galera que tá doando. Vou dar uma olhadinha aqui agora para vocês. Gente, a galera da Pelada do Arnaldão, a galera tá se empenhando demais aí para doar. É, daqui a pouco eu vou falar. O Tobas vai mandar aqui para mim. Tá bom? Um beijão para você, Matheus, meu fisioterapeuta. Vai estar mandando para mim a galera que tá doando o nome e vou falar a quantidade de cesta básica, tá bom? Gente, vocês estão gostando aí? Como é que é? Como é que tá? O som tá bom? Tá bacana? Vai dando esse feedback aí pra nós. Gente, vou agradecer aqui também a pessoa também mais importante, assim, que sem, nós tava sem espaço pra fazer. Chico, Chicão, muito obrigado, querido. Cara aí, seu filho Yuri, bacana. Yurão, muito obrigado. Yuri Figueiredo, né? A gente tá fazendo essa live aqui, nessa casa maravilhosa dele. São pessoas maravilhosas. AV Pedras e AM Pedras. Será que dá para pegar essa pedra bonita aqui? Dá? Foca nessa pedra. Isso aqui, gente, olha para você ver. Olha que trem mais bonito. Dá vontade de levar lá para casa. A gente devia doar, Chico, um trem desse bonito para mim me decorar lá em casa. Depois. Ixi, manhinha é dodar, né, mãe? Galera tá falando assim, eu sonhei com essa pedra, moço. Sonhei essa noite com essa pedra aí. Cheguei a chorar aqui, eita doido. E aí queria agradecer também galera aí da Tex Media que tá fazendo essa filmagem, toda a galera, pessoal bacana, Marcelo e companhia. Vou falar o nome também daqui a pouco para vocês. Vou pegar o celular aqui para dar um alô. Espero que você esteja bebendo em casa, tomando uma. Todo mundo em casa nessa quarentena, né? Peraí, só um minutinho. Beleza. Vamos falar aqui, galera da TexMedia, ao Raul, ao Marcelo, ao Christian, ao Jeff. A galera que está apoiando também a nossa live, que é o Norton, o Brunão, Recorra, Igor Xavier, juntamente com Tulhão. Um abraço para vocês aí, tá bom? Muito obrigado mesmo, galera que apoiou. Shakecell, Deck Bar. Alô, Vaguinho Leão.
e Igor, tamo junto, Iguinho, viu? Valeu, muito obrigado pelo apoio, tá bom? Manda aí, Samuca, mais galera aí pra mim, no WhatsApp, por favor. Gente, lembrando que a gente está aqui respeitando todas as normas, né, que da OMS e que a prefeitura também colocou, que a gente está, né, com as pessoas aqui ideais, né, que são as pessoas certas para a gente estar, né, tá fazendo essa live, para estar tá passando tanto áudio e visual para vocês. Galera Tex Media, está todo mundo aqui de máscara, né, por trás das câmeras. Não extrapolamos as 15 pessoas, tá bom? É só a galera aqui, a gente da música, a galera que está filmando, né? Então, assim, a gente está respeitando, está todo mundo de máscara aqui, álcool gel tem para todo lado, né? Então, assim, é importante a gente respeitar esse decreto, porque às vezes as pessoas estão achando que está fazendo lá, está fazendo baderna, bagunça, não sei o quê. Não, gente, essa live aqui é totalmente beneficente, tá bom? É uma live solidária para estar ajudando pessoas da nossa região, da nossa cidade que precisa, e aqui só está realmente as pessoas que precisam estar no local, tá bom? Muito obrigado mesmo. Mandou aí, Samuca, para nós? Alisson do Bela Vista, top mais variedades. Tiagão do vôlei. Célia Itabira, né, do vôlei, Suco Natura. Mandar um alô também para a galera lá do Boa Vista, da loja Mulher Moderna. Baia Veículos Manaus. Farma Drogas Manaus. Um alô para toda a família do Rio do Prado. Ixi, a família aí. Todo mundo tá ligado. Então, assim, tem a galera daqui também da ACP Consultoria, e Ana Carolina Ramos, está doando uma cesta básica, né, também. Luana Rameira do... de quê? Tarumirim, gente. Tarumirim. Tem mais alô aí? Vai mandando para mim, tá bom? Gente, tá... nossa live está até internacional. Galera, da onde, Bel? Tá vendo? Doguepim da Argentina, Lucão exposto. Lucão acabou de ter um filho, moço. O menino chama Theo. Mas graças a Deus saiu a cara da mãe, que saísse a cara do pai, ah, Maria. Tá lá dos Estados Unidos, moço, assistindo nós. Tá ligado lá pra nós. Gente, a gente também tá no Face da 98, tá? Muito obrigado. E a Rádio 98, todo o apoio, viu? Todo mundo aí que ajudou. Vocês estão vendo aí que tá passando aí na telinha suas aí, a galera que tá apoiando. Vai mandando aí. Alô, Matheus, vai mandando a galera que tá doando cesta básica pra mim, tá falando um alô aqui do Arnaldão. Shake, tem mais alguém ou pode ir de música? Pode? Conexão Lanches. Gente, daqui a pouco vai ter sorteio, viu? Lá da Shake Cell. Foi? Gente, vou dar uma levantada aqui agora, vocês me veem melhor. Vou deixar por conta aí dos meus músicos aqui agora. Quem não conhece, a sanfona. Tá aí meu grande produtor também, Júnior, na sanfona, né, Júnior? Marquinhos é o cara que me ensinou tudo de música aí, desde os 9 anos de idade, tô com o Marquinhos, e Biel tá aí na percussa mandando, ter barba, a gente vai fazer um sorteio de ter barba também, viu, gente, pra vocês, viu, vocês vão mandando pra mim um alô, a cesta básica pra mim tá falando aqui, beleza, no WhatsApp, gente, tá bom? Então bora sim, bora de música. Daqui a pouco eu vou entrar nessa cachaçinha aqui, vamos tomar uma coroninha. Hoje tem de tudo aqui. Pra quem não sabe, nossa live aí, ó, porque que fala aí, ó. Na pele, uma ping e uma pele. Dá pra pegar aí, ó. A pelezinha, o torresmin. Né? A cachaçinha farrama. Farrama você encontra na mercearia Cordeiro. Tá bom? Tijuão, um abraço. E paguei. Eu assumo, eu admito que foi ilusão. E do meu coração te magoei. Fiz exatamente o que devia pra te ver chorar e me ver chorar. E não sei
e te imploro de joelhos o perdão. Se te deixo ir, mas eu vou tentar te consolar, tentar me redimir de um erro, uma loucura dessas que a gente faz. E por um gole a mais, e foi nessa hora que eu me vi ali sentado, feito um morto e sem reação. E você na minha frente docemente me estendeu a mão, e com os olhos cheios d'água disse que foi covardia o que eu fazia. E foi embora, foi levando a minha paz, o meu sorriso e desaparecer. Eu já não sei mais o que faço dessa vida, já não sou mais eu. Mas se tiver um jeito, me perdoa. Pelo amor de Deus. Gente, queria mais uma vez deixar um abração para toda a minha família que está assistindo, minha mãe, minha irmã, um beijão para vocês, também lá de casa, minha cachorrinha Bel, toda a galera que ajudou. Hoje é dia de a gente se sentir em casa, vou tocar de tudo, moda. Vixe, Maria, tem coisa boa para vocês, né? O que eu fazia e foi embora. Aparecer. Eu já não sei mais o que faço dessa vida, eu já nem sou mais eu. Se tiver um jeito, me perdoa. Pelo amor de Deus. Segura, menino. Um abraço pro grupo aí, nós dos mídias, galera. Queria que todo mundo estivesse aqui, moço, mas felizmente, com essas normas, né, a gente tá evitando, por isso que todo mundo que tá aqui é só as pessoas essenciais. E a gente tá, vamos mandar um alô aqui. Gente, tem seis cestas, que isso? Ah, Maria, nem comecei a beber, já tô falando errado. Seis cestas básicas, né, do Breno Metzger, irmão de Brunão. Viu? 10? Aumentou para 10? Vixe, 10. Muito obrigado, viu? Breninho, viu? Muito obrigado mesmo. Toda a galera que tá doando. Matheus, vai mandando a galera aí do Arnaldão, por favor. Nasli, beijão. Tá assistindo diretamente lá do Rio de Janeiro, né? Doutor Eberton também, advogado, toda a família Lauá, viu? Um abração para vocês. Muito obrigado. Pedrão, P da Unimed. P, vamos tomar aí, P. Vaguinho do grupo Mentiraiada. Ô, Vaguinho, faz o seguinte, faz a listinha aí pra mim, moço, a lista da galera que for doar a cesta básica, manda aí pra mim, por favor. Gente, galera do Arnaldão aqui, ó, Gustavinho, Henrique, tia Dina, tio Toninho da Pela do Arnaldão estão doando 4 cestas básicas. Henrique falou que a barriga de tio Toninho cresceu mais que... Gente, nessa quarentena não tem jeito não, a gente bebe, engorda, tá complicado demais. É, Rômulo Antino de Camacã, Rômulozão, beijo pra você, querido. Tá doando um fardo de macarrão e um de feijão. Center Shop Magela, presentes. Ivana Magela, Rafa, muito obrigado, viu, Rafa, ao Thiago Barreiros, toda a família, viu, uma cesta básica, tá bom? Muito obrigado. Gente, mandar um beijo também pro meu grupo lá da Vitória da Conquista, galera lá de Odonto, tá bom? Dos originais, muito obrigado, viu? Presente de cada um de vocês. É, gente, mandar um abraço. Chico disponibilizou essa casa aí para nós, maravilhosa. Ele botou a galera de Manaus toda para assistir. Essa pedra maravilhosa que eu sei que no final da live eu vou levar, sair carregando esse trem lá para casa. Vou chorar até falar, não, moço, leva esse trem, leva. Viu? Gilbertinho sai do chão, toda a galera. Quem mais doou mais duas cestas básicas? Igor e Letícia, Igor Xavier, que também entrou aí com o Recorra junto com o Tulhão.
para estar fazendo essa live. Damaris também, minha prima, toda a galera de Vitória da Conquista, minha família lá, né? Tá bom? Minhas tias, meus tios, todo mundo, meus primos, tá todo mundo ligado, graças a Deus, viu, gente? Tá todo mundo doando, viu? Um alô para meu tio Tony, minha tia Dalva também. Tô esperando a cesta básica daí, viu? Renatinho, vixe Maria. Pedro também! Tô chegando toda hora aqui, gente, doação, graças a Deus. Pedro vai doar uma cesta básica para nós, valeu, Pedrão. Viu? Pedro é chegar de Marquinhos também. Bora uma antiguinhazinha aí para nós, Marquinhos. Convite de casamento, por tá pedindo. Dá um dó aí para nós. Se fosse um sol e a lua dividindo o mesmo céu, amor desabrochar, se desejar, uma joia cobiçar, o mais lindo dos troféus. E eu fui seu guardião, eu fui seu ombro amigo, mas não sabia que comigo por ela carregava uma paixão. Vou ali desabrochar, se desejar, e me sentindo tão sozinho no calor do seu abraço. Os ciúmes, a gente quando não se assume, fica chorando sem carinho. O tempo passou e eu não sofri calado, não deu pra tirar ela do pensamento. Queria dizer que estava apaixonado e recebi o convite do seu casamento. Com letras douradas e um papel bonito, chorei de emoção quando acabei de ler. Tinha um rabiscado no verso. Ela disse: meu amor, eu confesso, estou casando, mas o grande amor da minha vida é você.